O Isto é Havaí de hoje é um oferecimento de Ótica Maria, com o melhor preço todos os dias. Acaute Visual, transformando sua ideia em vídeo. Casa de Carnes Marrone, a melhor casa de carnes da Grande Florianópolis. Unidades em Barreiros e Areias. Top Cell, acessórios para celular, presentes colecionáveis e canecas personalizadas. Casa dos Parabrisas, vidros para automóveis, caminhões e ônibus com mão de obra especializada. Televendas 3240-1600. Nessa você pode confiar. Frango e Fritas, crocante sem igual. Restaurantes no Cobra Sol e Santa Mônica. Cantina Zabote, quantidade com qualidade. Uninter, a melhor instituição de ensino à distância. Já vai! Bora pra Fala, nação havaiana! Tá começando mais um episódio do podcast Isto é Havaí. E hoje, pra gente repercutir um pouco do jogo de ontem, derrota do Havaí na cidade de Joinville pro time do Brusque, placar de 2-0, que complica bastante o Havaí na sequência aí do Campeonato Catarinense, temos que reverter agora na ressacada. E também falar, né, das cenas lamentáveis que aconteceram durante o intervalo do jogo, coisa que a gente não gostaria de ter que estar falando. Também sobre a ação, ou melhor, não ação, da Polícia Militar de Santa Catarina durante o ocorrido de ontem. Mas para isso a gente conta com a audiência de todos vocês. Então já peço para que você envie o link aí para o amigo havaiano, para a amiga havaiana. Chama a galera para vir aqui participar com a gente. Já vejo bastante gente participando aqui no chat também. Obrigado, galera. Não esquece de deixar o like, que é muito importante também. Além de comentar aí, o like ajuda bastante o YouTube a entender que você está gostando desse conteúdo e recomendar para mais pessoas que também gostam do mesmo conteúdo que você. Neste caso, Havaí Futebol Clube, que nós vamos falar aqui nas próximas horas. Então, deixa o like e manda aí para os amigos, chama a galera para participar, para falar quem está brabo com o Barroca, quem está brabo com o que aconteceu lá dentro do estádio. Vem aqui, todo mundo é livre para deixar o seu comentário e participar aqui com a gente. Beleza? Também hoje, todas as quintas-feiras, 9 horas da noite, a gente faz o nosso programa de membros. Então hoje a gente vai ter um membro participando, que é o Gregor. Então você, que não é membro do canal, tem um botãozinho aí embaixo, escrito Seja Membro. Clicando nesse botão, você pode dar nota para os jogadores, você vê as postagens lá no nosso Instagram, a gente faz as notas dos jogadores, a nota dos membros. Tem um grupo exclusivo no WhatsApp, tem preferência aqui nos comentários, além desse logo bem legal que fica do lado do teu nome aí, pode usar umas figurinhas aqui no chat, é bem legal. Também pode participar aqui dos programas exclusivos de membros do canal, também participar dos nossos programas todas as segundas-feiras, 9 horas da noite, lá na Caute Visual, e também sorteios exclusivos, como na última live a gente sorteou duas costelas da Ótica Maria, e dois membros já levaram aí, provavelmente vão garantir o final de semana, e também já sorteamos livro, camisa do Havaí, enfim, tudo que a gente consegue, a gente traz para os nossos membros, para a galera que nos apoia e que nos ajuda, o nosso canal a continuar crescendo cada vez mais. E junto com os membros, também a gente tem os nossos patrocinadores. Gostaria de lembrar que o Isto é Havaí é um oferecimento de Ótica Maria, com o melhor preço todos os dias, no telefone 3047-4767 e na Avenida de la Mar José da Silva, número 100, no Cobra Sol. A Caute Visual, o estúdio onde a gente faz as nossas lives, transformando a sua ideia em vídeo. Casa de Carnes Marrone, a melhor casa de carnes da Grande Florianópolis. Top Cell, acessórios para celular e presentes personalizados. Casa dos Parabrisas, vidros para automóveis, caminhões e ônibus com mão de obra especializada. Televendas 3240-1600. Nessa você pode confiar. Frango e Fritas, crocante sem igual. Restaurantes no Cobra Sol e Santa Mônica. Cantina Zabote, quantidade com qualidade. E o Uninter, a melhor instituição de ensino à distância. Esse é o time de apoiadores do Isto é Havaí. Se você deseja também se tornar um apoiador nosso, entre em contato com a gente, pode ser pelo nosso e-mail ou também só falar com algum dos administradores do nosso grupo do WhatsApp, que o link está aqui na descrição. Beleza? Então, recado inicial dado aí. E vamos começar aqui a nossa resenha. Vou começar dando boa noite para o Gregor, que é nosso membro do canal. Quer dizer que nosso convidado, mas o Gregor já está quase membro fixo da mesa aí, sempre participando. Boa noite, Gregor. Fala, rapaziada. Boa noite para todo mundo. Boa noite para toda a nação havaiana.
Amanhã, mais uma vez aqui, uma honra participar do programa, debater sobre o Avaí, falar sobre o jogo, falar sobre os acontecidos. Tamo aí. Isso aí. Boa noite, Felipe Leite, tudo bem? Boa noite, bora aí fazer mais um programa, bem-vindo ao Gregor, bem que venha na Imprecid, bem-vindo, né, porque ele tá sempre participando. Cara, bora falar, né, da vergonha que foi a briga lá e também em campo, né, não dá para dizer que também não foi uma vergonha, o Avaí não jogou nada e foi derrotado ao natural pela equipe do Brusque. Isso aí, boa noite, Felipe da Costeira, tudo bem, querido? Fala, Fernando, boa noite, Gregor, boa noite, Felipe, boa noite para toda a nação havaiana que está aí nos ouvindo, nos vendo na noite de hoje. Depois de uma derrota, né, depois de tudo isso, vamos lá nós mais uma vez para uma sessão de terapia, falar de tudo que aconteceu na noite de ontem. E eu já, e o pessoal está chegando aí na live, eu queria ler um artigo que eu acho que o Gregor deve conhecer muito bem. Artigo 144 da Constituição, foi feito em 1988. A segurança pública, dever do Estado e responsabilidade de todos, é exercida para a preservação da ordem pública e da incolumidade das pessoas do patrimônio através dos seguintes órgãos: Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, Polícia Federal, Corpo de Bombeiro. Papel da Polícia Militar. No que diz respeito às funções da Polícia Militar, cabe a ela a preservação ostensiva da ordem pública, protegendo o cidadão, a sociedade e os bens públicos, contribuindo para todos os segmentos, diminuindo conflitos e garantindo a segurança da população. As polícias militares cabem à polícia ostensiva e à preservação da ordem pública. Era só isso que eu queria dizer inicialmente. Bom, já que o Costeira já puxou o assunto, né? Acho que até acabou ofuscando um pouco do jogo, apesar de que o Avaí também não tem o que ofuscar no jogo do Avaí, que não jogou absolutamente nada ali desde a saída do Pedro Castro do campo. O Avaí já se entregou, se arriou e foi ali uma presa fácil ali para o Brusque. Mas acho que a gente pode começar falando que, então, né, do ocorrido ali, vagabundos invadiram o gramado e tentaram atacar a torcida do Avaí. E a gente tem vídeos, tem imagens que a gente vai botar aqui, da Polícia Militar olhando, né? Não sei, acho que eles foram lá para ver o jogo, talvez. Olhando a ação desses vagabundos vindo para cima da torcida do Avaí. E, por sorte, tivemos pessoas que nos defenderam, porque eu queria acontecer, porque eu vi em rádios, né, falando que, se a torcida do Avaí ficasse parada ali, não teria acontecido nada. Ah, não, meu amigo, eles não estavam jogando cadeira, não estavam jogando a bandeirinha de escanteio, não estavam jogando coisa na torcida. Não ia acontecer nada. O que ia acontecer, se aquelas pessoas não dessem para defender a torcida, era criança machucada, mulher machucada, família machucada, torcedor havaiano em geral totalmente machucado, ferido por uma cambada de vagabundos que nem deveriam estar dentro do estádio de futebol. Então, para com esse papo aí de que, se esses caras não se ninguém fizesse nada, não ia acontecer nada. Ia acontecer sim, os caras iam subir e dar um pau na torcida do Avaí. É isso que ia acontecer. Ainda bem que teve pessoas que defenderam o torcedor havaiano. Aí vem um cara que não estava lá no estádio falar uma besteira dessa. Então, queria ver dos amigos aí o que a gente pode falar, né, sobre isso, porque é uma situação que, assim, nunca imaginei na vida de ver a polícia de braços cruzados e vendo a impunidade acontecer na frente dela. Não, primeiro também que a polícia teve um comportamento ridículo com a torcida do Avaí antes de entrar no estádio. Eles fizeram... eu e o Fernando, a gente estava entrando no estádio, os policiais trancaram a entrada de vários torcedores do Avaí numa fila e falaram, a gente só vai liberar entrar no estádio quando alguém ir lá e juntar os lixos em volta do estádio e jogar aqui na lixeira. Sendo que era lixo, que não tinha sido, a própria torcida do Avaí tinha jogado. E mesmo se fosse, não é o papel de um policial fazer uma pessoa que não tem nada a ver juntar lixo na rua. Se alguém jogou o lixo e o policial viu, aí acho que ele até poderia pedir para a pessoa juntar o lixo. O que ele fez é obrigou um torcedor a pegar resto de marmita de dias,
até deixando a pessoa em risco, porque a gente sabe que Joinville está com casos seríssimos de dengue, coisas que estavam ali jogadas há dias para o torcedor ter que ir lá e juntar. Então, primeira coisa ridícula, se eu não me engano, era um policial militar ali, não vou lembrar o nome, era um policial militar normal, não tinha uma patente alta, enfim, estava com os outros ali, e é ridículo isso que ele fez. E depois, ali na hora da briga, no intervalo, os policiais ficaram de braço cruzado, não fazendo nada, esperaram a briga começar, para aí depois chegar os policiais armados e dar tiro de bala de borracha, e pasmem, em direção à torcida Avaí. Eles vão em quem estava se defendendo ainda. Enfim, a ação totalmente ridícula, ou melhor, a não ação, depois da ação dissipou a briga, mas também atirando meio que a esmo também, porque eu vi criança com tiro de bala de borracha, então foi uma ação ruim, né? Eu vi muita gente, quando a polícia entrou, acabou a briga, a polícia fez um trabalho eficiente, não foi isso, porque uma criança tomou um tiro, então já dá para ver que não foi eficiente, e trabalho ridículo da polícia militar, assim, não tem muito como falar mais do que isso, assim, além de que foi péssimo. Eles tinham feito um bom trabalho, sim, no jogo com o Joinville lá, não teve nenhum acontecimento, só que nesse foi ridículo também lamentar o Brusque dar 500 ingressos para a torcida do Joinville. Isso é ridículo. Depois a federação acatar, tem um jogo em Joinville, sabendo do histórico, o que aconteceu no último jogo entre os times. O Avaí passou por cima do Joinville, então eles já estavam chateados. Tem toda essa questão da torcida do Joinville ter uma tara na capital. Não sei se eles têm algum problema assim, pessoal, alguma coisa. Claro que tem a rivalidade normal entre as cidades. Acho que dentro do esporte é até normal ter rivalidade. Cara, mas nada que passe, sim, de uma rixazinha boba. Quantos joinvilenses moram aqui em Florianópolis? Quantas pessoas de Florianópolis também já foram morar em Joinville? Agora, não é porque Florianópolis é a capital do estado e eles acham que Joinville é a principal cidade do estado, que eles devem ir a um jogo de futebol tentar agredir as pessoas, assim. São marginais, vagabundos, que deveriam ser presos, que invadiram o campo. Tem um rapaz ainda lá que invadiu o campo de chinelo. Pasmem, o cara vai para um estádio para brigar de chinelo, de dedo, ele invade o campo, não dá um soco em uma pessoa e sai desacordado, sabe? Eu vi um outro de cabelinho compridinho, que ele ficou depois lá e a polícia não fez nada, ele ficou lá depois da briga fazendo o símbolo da organizada do Joinville. Cara, assim, parecia uma criança, cara. O cara invadiu o campo, ele não deu um soco em ninguém, só tomou soco na cara, aí depois se escondeu atrás dos outros ainda, assim. É um nível de trapalhões ainda, os caras que invadiram o campo. A sorte é essa, porque poucos havaianos invadiram o campo, em minoria, e ainda botaram os caras para correr, sabe? É ridículo. Eu tenho que dar graças a Deus que não foi todo mundo que invadiu o campo ali. Poderia ter invadido, mais gente poderia ter invadido para defender a torcida do Avaí. O que ia acontecer é que eles iam sair desacordados, não são todos, porque assim foi ridículo em todos os sentidos, né? Ô, Gregor, para tu começar aí tuas palavras, eu queria colocar aqui um vídeo que até foi tu que me mandou ali no WhatsApp, sobre que mostra aqui, né, o início da confusão. E a polícia aqui aparece no canto do vídeo e deixa os caras, né? Lamentável. Então, a polícia ali parada, não faz nada, deixa os torcedores do Joinville invadirem o gramado e virem em direção à torcida do Avaí. É brincadeira uma coisa dessas. Eu só queria complementar com relação... Vai lá, Gregor, desculpa, pode falar. Pode falar. Eu só queria complementar, porque é o seguinte, né? Há uns dias atrás aí a gente viu
o Ministério Público, junto com a polícia e os órgãos competentes, fazendo uma coletiva, né, uma pirotecnia absurda, e dizendo que vão ser punidos e que a torcida tal e a torcida tal vão ser punidas porque aconteceu uma briga na semana no ano passado e essa briga aconteceu assim, assim, assado, e vão tirar o uniforme das torcidas organizadas e daí em diante isso vai resolver e só vai poder entrar agora com o uniforme da torcida organizada no meio do ano, daqui a 5 meses e não sei o quê. Tá aí. A maior resposta da incompetência da segurança pública, porque a gente sabe que Santa Catarina é um dos estados mais seguros para se viver, mas nisso, no quesito esporte, no quesito desportividade, nas arenas de esporte de Santa Catarina, não existe competência, não existe criatividade, não existe inteligência. Mais uma vez, se comprovou que o Ministério Público de Santa Catarina, junto com a inteligência das polícias, enfim, não conseguem dar conta do que acontece dentro de um estádio ou nos arredores do estádio. Torcedores de uma torcida organizada que não faziam parte daquela partida, entraram dentro do campo desuniformizados, fizeram a baderna, provocaram a briga, e agora, Ministério Público? Como é que fica isso? Eu gostaria que se aparecesse alguém que conhece aí o pessoal do Ministério Público, que tomou aquelas atitudes todas, eu queria entender qual é o próximo passo. Já que torcedor não pode entrar uniformizado dentro de um estádio, qual é o próximo passo? Já que ontem, torcedores que não estavam de uniforme, de uma torcida organizada, foram lá e fizeram aquela baderna. Eu queria entender o que passa na cabeça daqueles policiais que estavam ali dentro do estádio, que olharam toda a proatividade daqueles, né, daqueles criminosos que entraram dentro de campo, olharam toda a atitude daqueles criminosos e nada fizeram. Quando começaram a fazer, começaram a apontar arma para a torcida do Avaí. Onde é que a gente está vivendo? Que palhaçada é essa? O que está acontecendo? É inacreditável, gente. E eu não estou falando aqui para falar, para gerar clique, nem nada disso, não. Parem para pensar, a gente paga por segurança pública e não tem. Ah, mas fora do... O Santa Catarina é um dos estados mais seguros, a polícia... Está travando aí ainda? Acho que o Costeiro deu uma travada aí. Aproveitar... Leu o superchat aqui do nosso Lucas Moro Jax, que está participando aqui com a gente, falando: inacreditável a PM ontem, péssima, como quase sempre. Mais gente participando aqui também, falando aqui sobre o assunto. O Robson Luiz está falando: boa noite, queria mandar um salve para o Gordão, que foi melhor em campo em Joinville, botou os caras para correr. O Valdir Vieira Filho está falando: boa noite, vamos que vamos, Avaí. Mas ontem foi uma vergonha. Nossos jogadores, todos com o pé cansado. O Alexandre Klemba falando: temos que reclamar e cornetear até amanhã. No sábado, até acabar o jogo, temos que apoiar, não é impossível. A galera já falando de jogo aqui também. Tem uma crítica aqui para o Costeira. Vitor Ares também passando por aqui. Boa noite, nação havaiana. Nossa querida Cacá de Paula comentando aqui: putz, nunca fui sorteada, nunca sou sorteada. Pô, Cacá, eu também nunca fui sorteado. Ó, o Gregor já foi, ainda pelo Júlio aí. Ganhou a caneca do Estevão aí, ó. Tá ali, ó, tomando uma água. É questão de sorte mesmo. Galera criticando o Barroca aqui também. O Aldo Costa já tá falando que o Avaí tá fora da final. E o César Osório falando: seu vício segurou a torcida organizada de Joinville ontem, senão a torcida vai estar ferrada. Não foi o seu vício, não, cara. Foram ali as pessoas que representaram e salvaram o torcedor havaiano de se ferrar grande. O Leonardo Barbosa comentando aqui que os policiais caminhando enquanto a briga acontecia. Vários torcedores deles voltando para a arquibancada, passando pela polícia, e não prenderam ninguém na hora. Pois é, isso foi uma coisa que me deixou assim, abismado. Os caras
fazem o que querem, cometem um crime e vão embora do estádio. Depois tem um que fica ali provocando e nada acontece, cara. Como é que funciona isso aí? É complicado, não, né? Eu acho assim, ridículo também a questão de ninguém ter sido preso. Os torcedores de Joinville ficaram lá depois provocando, teve um que ficou até desacordado, então ele poderia ter sido preso facilmente, né? Ele não tinha nem como apresentar, relutar disso, né? Tentar não ser preso. O cara estava desacordado, foi ainda ajudado pelos próprios torcedores do Avaí. Eles chamaram, deu para ver ali o rapaz chamando o atendimento para ele. Também isso comprova que a torcida do Avaí estava se defendendo, porque eles poderiam ter matado o cara, né? Se ele quisesse, o cara estava desacordado, se alguém quisesse fazer alguma covardia, chutar a cabeça, chutar o cara no chão ali, ninguém quis fazer isso. Então só demonstra que a torcida do Avaí estava ali defendendo as pessoas que estavam lá, além do patrimônio, da torcida, enfim. E ficou claro isso. Então, também levar isso em consideração, que ninguém foi preso, né? Trabalho que a polícia... Sabe, a polícia não serviu para nada, né? Porque a maior parte da defesa feita dos torcedores foi pela própria torcida do Avaí, né? Porque se continuasse ali, ia chegar no momento que todos os torcedores do Joinville iam acabar caindo no chão e ia acabar, né? Daí daria, só ia precisar de alguém para tirar os caras ali estirados do campo. Porque o que a polícia fez só acabou com a briga antes, né? Mas prender os responsáveis pela briga e também não deixar acontecer, eles não fizeram isso. Posso? Complementa aí, gostei. Pela minha ausência na internet aqui, tive um probleminha. Acho que estão querendo me derrubar. Enfim, e eu queria complementar o meu comentário falando sobre a imprensa, principalmente aqui de Florianópolis, mais uma vez, né? Mais uma vez, ontem à noite, a gente teve um comentário de um cidadão que gosta de clique realmente, né? E hoje a gente teve mais comentários de uma rádio que, inclusive, gosta de estar dentro da Ressacada o tempo inteiro, né? Muito amiga da presidência, gosta de estar ali o tempo inteiro, e hoje falando, né, que era uma briga que foi combinada, que já estava sendo armada pela internet. Então, é ridículo, né? A gente sabe, por meio aí de líderes da torcida organizada do Avaí, da Mancha Azul, que isso não ocorreu, e é visível nas filmagens que o que aconteceu foram torcedores da torcida organizada tentando se defender de um ataque surpresa de uma outra torcida organizada, que eu não vou nem citar o nome aqui. E que se não fosse esses dois ou três que estavam ali embaixo, muito provavelmente teriam problemas ali em cima na arquibancada, onde tinham famílias, tinha pai, filho, mulher, era um ambiente tranquilo. E o que foi criado ali dentro, e o que foi dito pela imprensa hoje, principalmente nos programas ali da 1h, dentro da CBN Diário, pelo seu Rodrigo Faraco, dizendo que foi armado, que aquilo ali foi, que parecia, que dava a entender que foi planejado, pô, para aí, gente. Para aí. A gente conhece o trabalho que vem sendo feito dentro da torcida organizada do Avaí. A gente conhece o trabalho de conscientização das lideranças para os demais torcedores da torcida organizada. Então, como que um cara vai para uma rádio, que é uma das líderes de audiência daqui da região, e vem falar isso de uma torcida organizada? Virou piada, pô. Virou piada. E esses mesmos caras são os que ficam dentro da Ressacada. Então tá na hora também da diretoria do Avaí, que hoje corretamente deu uma declaração, né, muito importante, que eu acho que caberia a gente ler aqui daqui a pouco, defendendo os torcedores, também tomar partido e defender contra esses cidadãos aí que estão aí falando besteira, né? Senhor Polidoro Júnior, senhor Rodrigo Faraco, essa galera que insinuou, né, que supostamente que insinuou que a briga foi combinada pela internet. Como, pessoal? Como que jornalistas, né, que tem que pesquisar, que tem que ir atrás de fonte,
se pesquisar a veracidade do que está acontecendo, simplesmente propagam uma situação dessa e acham que isso vai ficar normal. Pelo amor de Deus, gente. Assim, a gente nem chegou a falar ainda da derrota do Avaí, mas é porque não tem como deixar, como não tem como passar em branco uma situação em que a polícia não funciona, a segurança pública não funciona, porque o Ministério Público fez punições ali que não funcionaram agora, né? Não teve jeito, e torcedores entraram sem uniforme, e ainda eu tenho a imprensa, que até então tem garbo e histórico, né? De, enfim, vai lá e ainda solta esse tipo de notícia. Então é ridículo, pô. Fala aí, Grego. Vamos lá, rapaziada. Muito bom tu falar isso, Costeira. Nesse momento em que o Brasil se volta contra fake news, né? E que está todo mundo voltado hoje em dia, que vai ter eleições e vai ter disputas no pleito, né? Com inteligência artificial regulando essas matérias. E o que me entristece é esses... Vou falar justamente ao Polidoro Júnior, que me chamou de mentiroso no Instagram. Mentiroso é ele. Ele, para mim, ele não passa de um leão-lobo. O que ele quer é fazer fofoca. Tá? Porque eu trago a verdade. Eu sou advogado. Eu trabalho com provas. E ele, como eu falei na página dele, ele é um pseudo-jornalista. Né? Porque ele não é aceito em mais nenhuma emissora de Santa Catarina. Então, ele tem que ficar com o blog dele lá mesmo, tentando caçar like. Mas vamos lá. Jornalistas que têm que falar a verdade estão propagando mentiras. Não tem nenhum inquérito policial formado ainda. Então, como é que vão dizer que houve marcação de briga dentro do estádio de futebol? Então, quer dizer que a torcida do Avaí, a torcida do Joinville se combinaram em brigar dentro do estádio de futebol. E aí a gente falou com a polícia militar também. Nós chegamos a um acordo, as torcidas e a polícia militar, que no intervalo do jogo ia acontecer uma briga e a polícia militar ia deixar. Eu acho que é isso que a imprensa está tentando passar para a população, mais uma vez. Né? É um absurdo o que está acontecendo. É lastimável isso. Não consigo entrar na minha cabeça. Outra coisa que chegou até mim agora, se a gente está aqui não está vendo o jogo, mas quem está vendo o jogo do Criciúma e do Barra, a polícia militar colocou as duas torcidas novamente, uma ao lado da outra. Mais uma vez errando, certo? Nós estamos num estádio, nós fomos num estádio para 20 mil pessoas. Como foi bem relatado aqui, a gente teve um jogo com 17 mil pessoas e não aconteceu um incidente. A polícia militar não conseguiu dar conta de 1.000 pessoas. Aí vem o Ministério Público, vem a polícia militar querer dizer que tem que ser clássico único, com torcida única, porque a gente não consegue dar conta de 15, 16 mil pessoas. Não, mas vocês não conseguem dar conta de 1.000 pessoas? Quem dirá, é realmente 17 mil pessoas, fica complicado, né? Uma coisa, estados, a gente tem que pegar exemplo, beleza, Santa Catarina pode ser um exemplo na segurança pública, mas nas questões de jogos e eventos, Santa Catarina peca muito. A gente tem Rio de Janeiro, a gente tem... Rio de Janeiro não é tanto base, mas vamos pegar Goiás, por exemplo, Goiânia, que tem um batalhão especializado em eventos. Especializar a polícia em eventos esportivos, em eventos, shows na cidade, né? Em eventos de grande massa. Porque eu pergunto para vocês qual era a expertise da polícia militar caso acontecesse alguma coisa como aconteceu naquele jogo. O que a gente viu é que a polícia militar não tinha preparo nenhum, não sabia o que estava acontecendo no estádio. Tem outro vídeo que mostra, o vídeo tem 55 segundos, que mostra aos 3 segundos do vídeo, foi quando aqueles marginais entraram em campo. Aos 3 segundos do vídeo. A polícia só começou a agir aos 47 segundos, ou seja, foram mais de 40 segundos em que a polícia militar não fez nada. E quando foi fazer, começou a atirar para cima da torcida do Avaí. Como foi bem falado,
criança foi atingido com tiro de bala de borracha. Então, isso que demonstra um total despreparo da Polícia Militar. Foi o que aconteceu também no Clássico, em que esfacelaram o dedo de um torcedor do Figueirense e depois, na imprensa, a Polícia Militar veio dizer que o torcedor do Figueirense tentou tirar a arma do policial, sendo que tem inúmeras imagens que mostram ao contrário. Então, tem que parar com esse sensacionalismo, a Polícia Militar, o Ministério Público, a imprensa, e começar a falar da meia-culpa. Como bem salientou no começo o Costeira, a Constituição Federal prevê que a Polícia Militar está aqui para nos proteger, correto? E digo mais ainda, Costeira, mais ainda no evento de futebol, porque os clubes pagam para a Polícia Militar estar ali. Então, ao meu ver, é uma dupla tributação. Os clubes pagam os seus impostos e ainda pagam para a Polícia Militar proteger o entorno e dentro do estádio. E a Polícia Militar não tem competência para fazer isso. Então, eu creio que deveria ter até uma ação contra a Polícia Militar para rever esses pagamentos que o Avaí e outros clubes fazem pela incompetência que a Polícia Militar demonstra. Porque o cidadão está pagando duas vezes, o clube está pagando seus tributos, está pagando para a Polícia Militar fazer o papel dela de proteger o cidadão e a Polícia Militar faz aquilo tudo. Né? É extremamente revoltante. Né? Quem estava no estádio percebeu que aqueles torcedores estavam exclusivamente naquela área para fazer algazarra. Algazarra não, para cometer crimes, né? Por quê? Porque a torcida do Brusque mesmo ficou da divisória do setor deles para trás, onde estava a torcida organizada deles. Da divisória para frente não ficava ninguém, ficaram só aqueles torcedores. Então foi uma incompetência da Polícia Militar com aquele número ínfimo de torcedores, 1.000 pessoas, né? Isso aí eu desconheço o dia que teve 1.000 pessoas aqui na Ressacada que a gente viu um jogo. Né? Então, demonstrar uma incapacidade, não ter jogado a torcida do Brusque já lá para o outro lado, ter encaminhado todos os outros torcedores para o outro lado, ter formado um cordão de isolamento grande entre a torcida do Avaí e do Brusque para que não tenha nenhum problema, entendeu? Então, eu acho que faltou expertise por parte da Polícia Militar. Outra coisa que vocês falaram, como que não identificar todos aqueles torcedores que invadiram o campo, como tu bem salientou, teve torcedor que ficou até o final lá rindo da nossa cara, rindo da cara da Polícia Militar, rindo da cara do Ministério Público, porque isso é rir da cara das autoridades do Estado. Né? Então... acho extremamente incompetente, extremamente o que... A gente, como foi falado aqui, a gente não está nem falando do futebol, porque isso ofuscou, até a derrota do Avaí foi ofuscada. Ô, Gregor, eu queria complementar com mais duas coisas aqui. Primeiro ponto, a gente está aqui com quase 150 pessoas na audiência, se alguém do Ministério Público quiser vir aqui falar alguma coisa... o caminho está aberto, isso aqui é um espaço democrático onde a gente pode trocar ideia, seria muito importante até para a gente fazer algumas perguntas, se alguém da polícia, responsável pela polícia, quiser também vir aqui falar, o link a gente manda, a gente troca uma ideia aqui, porque isso aqui é um espaço para trocar ideia, agora não escondam o fato que a imagem está ali para deixar bem claro, esse é o primeiro ponto. O segundo ponto, e é uma coisa que eu já sou até chato de ficar falando, mas é uma verdade, cara, a Federação Catarinense de Futebol, mais uma vez, conseguiu, ó, é um campeonato catarinense onde eles pisam, fazem M, onde eles põem a mão, todas as partidas acontece um problema, basicamente. Então, é ridículo, né? Como que um time que joga em Brusque transfere um jogo para uma partida em Joinville, onde se sabe que pode ter problema com torcida, transfere uma partida para Joinville e o presidente do clube do Brusque pega 500 ingressos e dá na mão do Joinville e acha que isso é tudo normal, tá tudo certo. Para, né, gente? Pô, a gente não é otário, ninguém aqui é otário.
Está todo mundo vendo, está todo mundo observando. Agora, depois a gente, como eu repito, seria até interessante a gente ler a nota do Avaí, que tomou partido, e acho que de uma maneira correta, com relação a isso, defendeu o torcedor havaiano, mas precisa ficar atento o departamento jurídico, torcida organizada e a torcida que está aqui na audiência, muita gente que vai ver esse programa depois, atente-se, cobre do poder público, cobre do Ministério Público, cobre de maneira pacífica, claro, da Polícia Militar, cobre deles nas redes sociais, vão em cima deles nas redes sociais para que se tenha, para que seja tomada atitude, para que se haja planejamento quando tiver segurança, tiver partida de futebol que precise de segurança, para que se tenha inteligência, para que se tenha monitoramento, porque isso, como o próprio Gregor falou, que é cobrado duas vezes, não é favor nenhum. Vocês aí pagam imposto para ter segurança, está na Constituição. A gente tem direito à segurança. E quando não acontece dessa forma, acontecem essas vergonheiras que a gente vê aí. Um estádio que é só pular uma cerca. Policiais, 5, 6 policiais parados de braço cruzado, olhando, eles correndo em direção a outra torcida e nada a fazer. Gente, é inacreditável. Olha só isso aí. Torcedor, olha só o policial. Isso, para mim, não é policial que está zelando pela segurança de uma torcida ou de um cidadão que paga seus impostos. É inacreditável. Torcedores completamente desuniformizados, torcedores que estão ali, não estão com a intenção de torcer. Não são torcedores, né? Não são torcedores. É ridículo isso, gente. Para tudo que eu quero descer. Bom, vou aproveitar para passar nos comentários aqui, galera comentando bastante. O Jorge Amorim está falando aqui, ó, o Brusque tem que ser punido. Foi eles que deram ingresso para os pé de barro, bailarinas de Joinville. O Diego Canhete está falando, o comandante da operação de ontem jamais vai admitir o erro de procedimento, seria a demissão dele. Ah, ele pode não admitir, mas ele com certeza deve ter um superior, Diego, que pode sim e deve, né, cobrar muito ele pelo erro de ontem, porque isso poderia ter tirado vida de pessoas inocentes, que não tem nada a ver, como a gente já falou aqui, tinha uma criança que levou um tiro de bala de borracha na torcida do Avaí. O Arthur Ramos também comentando que nem o Brusque nem a Federação Catarinense deveriam autorizar a distribuição dos ingressos para a torcida do Joinville. A omissão prejudica e muito. Um presidente que nem esse daí, um banana que nem esse daí, presidente da Federação Catarinense de Futebol, vai continuar sendo essa porcaria, que é esse campeonato desvalorizado e bagunçado como a gente tem aí. O Marcelo Maffesoli comentando aqui que o mando de campo era do Brusque, eles têm que ser punidos. E parece até, né, que a polícia não aprendeu nada lá em Joinville, porque já aconteceu. E sim, ali foi realmente quase uma tragédia. Acho que, se não me engano, foi 10 anos atrás, um jogo também que não era de times de Joinville, era do Atlético Paranaense, do Vasco, se eu não estou enganado, que aconteceu outra confusão. Então, assim... Atlético Paranaense e Vasco já rolou com o Figueirense também, que eles tentaram roubar a faixa do torcida organizada do Figueirense, então já é a terceira vez que acontece algo no estádio de Joinville, né? Como vê as imagens, é algo que chama a atenção da gente também, é que não tem segurança privada, né? Na Ressacada, se tu notar, fica vários seguranças privadas ao redor do estádio. E ali, se tinha, eu acho que tinha 3 na frente da nossa torcida, e na frente da torcida do Brusque não tinha nada. Então, eu acho que o detentor do mando de campo é o Brusque, quem deveria ser responsável também pela segurança privada é o Brusque. E não tinha quase segurança nenhum, tanto que quem teve que intervir foi a Polícia Militar, porque não tinha segurança privada nenhum, né? Então, outra falha grave de segurança no estádio. O Leonardo Barbosa comentando aqui, ó, se a briga foi combinada, a diretoria do Brusque também estava combinando, porque deu ingresso para a torcida do Joinville. Sobre a questão dos ingressos, eu até entrei em contato com um representante da federação, fiquei conversando hoje com ele. Ele me passou que, na realidade, eles realmente, o Brusque deu 500 ingressos para o Joinville, mas que só foram distribuídos 28, parece que tinha 472 que eles devolveram para a federação. Então, foram 28, dizem que foi para conselheiros e coisa. Então, na realidade, só que foram 1.000 ingressos do Brusque que foram dados de graça, né? Foi os patrocinadores que deram. Então, parece que chegava, o que chegou de informação para nós é que chegava lá na frente, na bilheteria do Brusque, os próprios torcedores do Brusque estavam distribuindo ingressos para quem quisesse entrar no estádio.
entendeu? Também outra falha de segurança. O Bruno Fernandes, que não é o que joga no Manchester United, está falando aqui: os policiais que viram os torcedores invadir e depois sair andando em frente à PM, rindo à toa, e não os prenderam, deveriam responder por prevaricação. Viram o crime em flagrante e não fizeram a prisão. Comentário aqui do Bruno, o Ricardo Muruzi também falando, mas não dá para tirar a culpa da instituição Brusque, tendo em vista que disponibilizaram 500 ingressos para o Joinville. O Gregor acabou de explicar essa situação, mas não sei se foi o Brusque, mas os patrocinadores, então, enfim, estava tendo ingresso de graça ali para qualquer um que chegasse na bilheteria. O Marcelo Mafesori está falando que o mando de campo era do Brusque, eles têm que ser punidos. Acredito que tenha mesmo, porque não só a polícia, mas como o Gregor bem falou, né? O Brusque tem a obrigação de também botar seguranças dentro do estádio. E, sim, tinha três caras ali também. Outra coisa grave que quem estava lá também viu, o Léo Piva, né, que é fotógrafo, foi tirado. Eu não sei qual o motivo, também fica aqui o espaço aberto. Também a gente gostaria de saber por que um profissional que é registrado, que está lá trabalhando, né, foi retirado de dentro do campo, que estava prestando um serviço, né? Então, teve também o seu equipamento deteriorado ali no momento e ainda foi retirado de campo. Deixo aqui também o meu repúdio ao que aconteceu. Ele foi agredido, né, Gregor? Pelos torcedores foi. Também, né? Foi. Então, pô, é mais um motivo. O Avaí deveria, né, um profissional trabalhando pelo Avaí agredido dentro de um campo de jogo. Eu não sei, eu até achei ali no momento que o Avaí iria entrar em campo e falar, não, o presidente entrar e falar, não vai ter mais jogo, aqui a gente não joga, nosso torcida não tem segurança, nosso profissional foi agredido aqui dentro desse campo por essas pessoas. Eu achei que ia ter alguma coisa desse tipo também, não consegui acompanhar rádios e coisas assim. Achei que o Avaí iria se pronunciar logo depois ali, já na hora, né? Mas, como o Costeira falou, o Avaí lançou uma nota oficial ali no seu site, no Instagram também. Vou ler aqui a nota na íntegra, então. O Avaí Futebol Clube vem a público manifestar sua indignação com as cenas registradas ontem em Joinville durante partida válida pelas semifinais do Campeonato Catarinense. Centenas de apaixonados havaianos, entre eles dezenas de crianças e mulheres, correram o grave risco de serem atacados por uma horda de falsos torcedores que ingressaram na arena com o claro objetivo de causar confusão. O Avaí vai encaminhar ofícios para todas as autoridades responsáveis, exigindo que os baderneiros sejam identificados e punidos de forma rigorosa. Também vai requerer uma séria avaliação do esquema de segurança montado para a partida. É inadmissível a ocorrência de situações como essa. O Avaí repudia a violência nos estádios e manifesta sua solidariedade com todos os torcedores que viajaram para acompanhar a partida e manifestar sua paixão pelo clube e que foram atacados na arquibancada. Por fim, o Leão pede que a apaixonada torcida havaiana mostre no sábado que é possível torcer e empurrar o seu time sem uso da violência. O futebol e o Avaí são as nossas paixões. Vamos celebrá-las de forma saudável. Então o Avaí vai atrás disso, né? Vai correr atrás de defender o torcedor havaiano. Então, parabéns à diretoria do Avaí, que vai atrás de todos esses pontos aí, de tentar entender o esquema de segurança. Espero que não fique só na nota, que vá realmente a fundo, que defenda o torcedor, porque o que poderia ter acontecido era uma tragédia, de a gente estar fazendo um jogo contra o Brusque agora, chorando e lamentando, não só o resultado, e sim o que aconteceu lá no intervalo da partida. Bom, não sei se vocês querem falar mais alguma coisa sobre esse assunto, se a gente já pode falar do jogo. Palavra aberta aí para você, gente. Eu acho que complementação que eu falei, que até para o representante da Federação Catarinense de Futebol, e deixo aqui também, como o Costeira leu ali, a Polícia Militar é uma polícia repressiva, uma polícia que não é investigativa. Então, eu acho fundamental que se volte aos estádios também a justiça presente, né? Que tinha delegado de polícia dentro do estádio de futebol. Respeito à instituição Polícia Militar, porém, ela é uma
polícia repressiva. A polícia investigativa é a polícia civil. Então, eu acho que com a expertise da polícia civil, junto nos estádios de futebol, fica muito caro, fica inviável, mas aí acontecem essas coisas, né? Eu acho que se a gente conseguir prevenir, né, que esses crimes aconteçam antes que eles aconteçam, eu acho que o valor é imensurável, né? Porque, como a gente sabe, poderia ter acontecido algo pior, né? Então, eu acho que as autoridades vão esperar até quando? Até uma vida ser ceifada? Uma vida não tem valor, né? Então, eu acho que a gente tem que fazer maneiras preventivas, né? Não adianta a gente reprimir, como estão fazendo, vamos cortar a torcida A, a torcida B, né? Como nesse último procedimento foram 4 torcidas denunciadas, ninguém foi identificado, 2 torcidas foram condenadas e 2 torcidas foram punidas, né? Se a gente não teve identificação dos torcedores, como é que se absolveu e se condenou 2 torcidas, né? Isso aí é um absurdo. Então, eu acho que a gente não adianta partir para esse passo de repressão a todo momento. A gente precisa de educação. Já falei com a Federação, já falei com o Ministério Público, já falei com a Polícia Militar, para a gente fazer eventos para educar o torcedor, para mostrar para ele o que pode, o que não pode ser feito, mostrar quais as consequências das atitudes criminosas que podem ser tomadas por esses criminosos, né? Então, eu acho que a gente precisa educar. Eu acho que é somente com a educação que a gente vai ter uma evolução, e não com a repressão. Eu acho que exemplos de repressão a gente tem há anos, e a gente sabe que o gasto repressivo é muito mais alto do que o gasto educativo, porque o gasto educativo tu educa a longo prazo, né? E o repressivo, às vezes, tu revolta ainda mais as pessoas. Então, é só isso que eu queria deixar para reflexão. E antes que você... Oi? Ah, tá. Tu tinha travado aí, cara. Aí eu não sabia se tu ia falar ou se tu tava... Não, é só para complementar aí, antes a gente falar de futebol em definitivo, complementar. Nós aqui, torcedores, somos pagadores de impostos. Tanto a torcida do Joinville, torcida do Brusque, Criciúma, Botafogo, Flamengo, a gente é pagador de imposto. A gente tem direito à segurança. Então, eu clamo, peço ao torcedor que está aí se sentindo insatisfeito com o que aconteceu, né, que está indignado vendo tudo isso que está acontecendo, vá nas redes sociais, pelo menos nas redes sociais, de maneira pacífica, cobrar do cara que você votou, do vereador, do deputado, do governador, do Ministério Público, que tem rede social, da PM, que tem rede social, para eles entenderem que existe uma insatisfação por parte de quem é contribuinte, de quem é pagador de imposto. Era só isso que eu queria complementar aí. Vamos para a partida. Bom, só para finalizar aqui, vou passar nos últimos comentários da galera que está participando com a gente. Obrigado, galera. Audiência bem legal para nossa quinta-feira, 9 horas da noite. Então, deixa o like aí, galera. Ajuda o Estado Havaí aí, ajuda o YouTube a entender que você gosta desse conteúdo e recomendar para mais havaianos. Vamos lá, o Giovanni perguntando aqui, quem comprou o ingresso pode processar o Brusque e a Federação Catarinense? Não tenho ideia, cara. Deveria ter uma ação coletiva, né? Mas é muito difícil. O Daniel Francisco dos Santos está falando, clube que não tem estádio para mandar seus jogos nem deveria participar desse campeonato de Várzea. Pô, então o campeonato vai para 5 times, 4, sei lá, quantos que tem estádio próprio aí, Daniel. Mas eu concordo contigo. Eu até falei uns programas atrás que não deveria ter 2 times jogando no estádio do Marcílio, que o Marcílio treina lá, que o campo nunca vai ficar bom. E até me criticaram aqui por ter falado isso, mas a verdade é que a gente quer ter um campeonato com nível alto. E desse jeito não vai ser. Quando os times não tiverem nem estádio, estrutura para jogar, vai ficar difícil.
O Marcelo Mafezoli está falando que para várzea do campeonato, mesmo quem não tem onde jogar pode participar também, falando desse assunto que o Daniel tocou agora. Robson Luiz falando que Joinville e Itajaí são dois lugares que é sempre complicado de ver jogos. Também me estranha muito a escolha de Joinville, né? Porque Joinville, o Brusque tinha outros estádios disponíveis para ele jogar e escolheu logo um que Engraçado que hoje é profissional. Balneário Camboriú foi o campeonato todo, foi jogado Balneário Camboriú, aí não pôde jogar. Eu garanto para vocês que se fosse em Balneário Camboriú não tinha acontecido isso mesmo com o mando de campo do Brusque. E a federação errou nessa parte, com certeza. E para finalizar, o Chico XM está falando aqui que quem é acostumado a viajar pelo estado para ver o Avaí sabe que a polícia de Santa Catarina é conivente com a raiva e o uso da truculência para com os torcedores da capital. Acho que nem só com os torcedores do Avaí, cara, com todos os torcedores em geral, assim. Normalmente o Gregor que viaja mesmo com a torcida deve saber como é que é. A gente pode até falar das últimas duas vezes, né, que a gente teve em Joinville, que a torcida foi basicamente impedida de chegar no estádio no horário certo, atrasam a escolta, parece que fazem de propósito, e querendo ou não, são pessoas querendo ir apoiar seu time do coração, amigo. E aí os caras ficam, né, sacaneando ali, dificultando isso. Por quê? Como a gente já falou, já tocou no assunto, né? Todo mundo é pagador de imposto e tem direitos e não são exercidos, não, enfim, acabam violando eles. Bom, então acho que é isso, né, desse assunto. Podemos agora falar do outro assunto também desagradável. Foi o jogo, foi a derrota do Avaí, né, basicamente ao natural ali, 2-0 para o Brusque. Vou até dizer aqui, já dando minha opinião, ainda bem só 2-0. Poderia ter sido mais. O Avaí, um segundo tempo muito, muito, muito apático. Basicamente ali, desde a saída do Pedro Castro, o Avaí não conseguiu jogar absolutamente nada. O Gava, que entrou no lugar dele, entrou muito mal mesmo. E depois, para completar ali o problema todo, o Barroca ainda decide tirar o Giovani e o Pedrinho. Beleza, não estavam fazendo um grande jogo, mas o Giovani é o líder técnico do time do Avaí e o Pedrinho é um jogador que tem se mostrado mais diferenciado do time. Mesmo quando esses jogadores não estão apresentando um grande futebol no dia. Né, tem aquela máxima do futebol que o craque tu não tira do jogo. Não poderia ter tirado eles de um jogo importante como esse para colocar o Pottker, tudo bem, mas eu colocaria o Pottker no lugar do Garcês, por exemplo, que para mim não acrescentou em nada no jogo. E agora, para colocar o João Paulo, que poxa, não conseguiu fazer um jogo decente nessa temporada ainda. E ali foi basicamente o carro foi por água, né, foi-se embora. O boi se foi com a corda. Para mim, nesse momento, e depois a gente também pode comentar ali sobre os gols, né, do Brusque, que demonstram toda a fragilidade da nossa defesa. O primeiro lance ali, até tirei um print hoje de manhã, vendo o grupo de membros. O cara do Brusque, o Olavo, que faz o gol, ele em momento algum esteve com marcação, ele tá livre desde o momento que o cara bota a bola no quarto círculo. Nenhum jogador do Avaí se preocupa em marcar o cara. O cara cabeceia livre, um cabeceio de escanteio que ele nem pula para cabecear, para beira o ridículo. E depois no segundo gol, a defesa do Avaí, que estava um buraco, né, toda espaçada. E depois ali o Jonathan Costa não dá bote. Espero. Não, só faltou esticar um tapete vermelho pro cara e falar: ó, chuta ali no canto naquele canto que o Gorbon não vai conseguir pegar. Então, uma partida triste, né, do Avaí, lamentável, porque é uma semifinal. A gente vindo de um resultado expressivo contra o Joinville, um jogo que o Avaí jogou muito bem. Acho que todo mundo aqui conversando, né, no último episódio, segunda-feira, falando: nossa, é o melhor jogo do Avaí em anos, é o melhor jogo do Avaí em tanto tempo, não sei o que, não sei o que lá. E a pergunta que ficava é: será que a gente vai conseguir repetir? Será que a gente vai conseguir repetir? E aparentemente a gente não conseguiu repetir. Espero que não tenha sido um lapso, espero que nesse jogo da volta o Avaí consiga se recuperar, mas. 2-0 realmente é difícil. Até já vi alguns comentários dizendo que não, que já conseguimos outras viradas. Eu entendo, mas a amostragem, né, que a gente teve nesse jogo em específico não dá muita esperança. E também a gente tem a situação do Giovani, que foi julgado agora e está fora do jogo. Pegou dois jogos de suspensão.
Então, não? Não procede, já levantei a informação. Não, é? Falei com o jurídico do Havaí ontem. Ele então foi... Não. Ele teve um acordo e não vai ter nenhum jogo de suspensão. Ah, então tá. Tinha mandado ali no grupo, eu confiei. Já estava repassando fake news, mas deixa eu me retratar então. O Giovani vai jogar, gente, desculpa, foi um erro meu aqui, tá? Então, vou passar a bola para os amigos para a gente falar do jogo mesmo aí. Havaí, Brusque 2, Havaí 0 na Arena Joinville. Vocês concordam com a minha opinião aí? Vai lá, Felipe, pode ir lá. Não, eu concordo com tudo, eu acho que tu falou. Só gostaria de acrescentar, destacar dois jogadores do Havaí positivamente, né? Porque a gente vai mais falar mal, né? Porque a partida do Havaí foi bem abaixo da crítica. Para mim, o Thales Olex foi o melhor jogador em campo. Ele jogou bem, conseguiu ganhar vários duelos. Apareceu na frente, a chance mais clara do Havaí foi com o Thales finalizando, quase que ele faz o gol, que seria o gol do empate naquele momento. Ele ainda chama atenção na coisa, ele tem que marcar por dois, né? Porque o Pedrinho ajuda muito pouco na marcação. Em alguns momentos ele até atrapalha, porque ele está lá no lance, parece que ele vai ganhar o lance e não ganha, sabe? Então, é um cara que ofensivamente é muito bom jogador, né? Um dos principais jogadores do Havaí, mas defensivamente ele é muito fraco. E é uma coisa que tem que ser melhorada no futebol dele. O Gabriel Poveda, que é um cara que vem em franca ascensão, ele não fez gol, mas ele saiu bastante da área, fez pivô, buscou tabelas. Então são dois jogadores que eu particularmente gostei bastante do futebol. O Igor também não comprometeu, o goleiro, o Igor Bom, mas não teve um grande destaque, assim. Demais, assim, como o Fernando falou, os 20 primeiros minutos ali do Havaí, nada brilhante, assim, mas o Havaí, para mim, foi superior ao Bruce, teve mais posse, tentou trabalhar um pouco a bola, não conseguiu criar muitas chances. O Bruce, que veio com uma proposta muito defensiva, o Vizinho Lopes é um treinador mais reativo mesmo, e no que se propôs ele foi superior ao esquema do Barroca, né? Ele conseguiu segurar bem o ímpeto ofensivo do Havaí, saiu várias vezes no contra-ataque, fez um gol até no contra-ataque, o segundo gol, e o outro no escanteio, que foi ridículo. O gol do Havaí foi ridículo. O Olávio, ele nem pulou para cabecear, ele cabeceou sozinho. O Jonathan Costa não estava no lance, o Natanael também, o João Paulo, enfim, vários jogadores ali dormindo. Eu destaco mais o Jonathan Costa, porque ele era o jogador mais alto ali, mais perto do Olávio. Fez uma partida muito ruim ele também falhou no segundo gol do Brusque ali no contra-ataque. O Douglas Bacelar também. Tinha dois zagueiros do Havaí contra um jogador do Brusque, pronto para finalizar. O que deveria ser feito? Um vai no jogador do Brusque, vai, tenta fazer a falta, roubar a bola, fazer o desarme, dar um carrinho, qualquer coisa. E o outro fica na sobra. Se o Guilherme Queiroz ainda conseguisse, com recurso técnico, driblar o Jonathan, o Douglas, ia ter um deles ali na sobra. E nem isso eles conseguiram fazer, assim, uma apatia total. Parecia que o Havaí estava jogando mais um jogo e não uma semifinal de campeonato. Não um jogo que valia milhões para o Havaí pela questão da classificação da Copa do Brasil. Os jogadores do Havaí não jogaram absolutamente nada. O William Maranhão até falou que o Havaí não foi ligado, não jogou como se fosse uma decisão. Acho muito difícil o Havaí reverter em casa. Não porque o Brusque é um time brilhante, mas o Brusque é um time fechadinho ali, uma casinha de pobre arrumadinha, que é muito difícil infiltrar na área do Brusque. O Brusque tomou, se não me engano, 8 gols no campeonato inteiro. É uma defesa muito boa. Um grande destaque do Brusque é a defesa. O Wallace, o Jansson conseguem todos os jogos serem bem sólidos, né? Dificilmente eles cometem erros. São bem protegidos também, Rodolfo Potiguar, enfim. Então, me deixa um pouco desanimado para o próximo jogo. Pensando em reversão, vou para a ressacada, vou apoiar o Havaí. Eu acho que a torcida tem que lotar, porque não é impossível, não é impossível. A gente já viu o
próprio o Avaí, várias pessoas comentaram outras vezes que o Avaí virou jogos em jogos eliminatórios, em outros clubes, enfim, 2-0, um placar bem reversível, mas eu estou um pouco descrente pelo futebol do Avaí, né? O Avaí, nesse primeiro jogo de 180 minutos, como diz o Barroca, não jogou nada. E me incomodou de novo o Eduardo Barroca falar: ah, a gente tomou um gol de bola parada e um gol de contra-ataque, menosprezando a equipe do Brusque. Agora, fazer gol de bola parada e gol de contra-ataque não vale? Vale a mesma coisa que um gol tabelando, um gol lindo, um gol de bicicleta, é gol e gol. Vale exatamente a mesma coisa. Se tu é um treinador horrível que toma gol toda vez de bola parada e deixa teu time desguarnecido e sempre toma contra-ataque, o que um bom treinador vai fazer? Vai se espelhar, vai olhar isso e vai pensar: puta, bola parada, vou tentar bastante contra-ataque. Por que que ele vai tentar dar armas para ti e ganhar o jogo? Futebol tem vários estilos de jogo e nem só o composto de bola, o futebol bonito é o mais eficiente. O mais eficiente foi o futebol ali, ferrolho, contra-ataque, e deu certo. O que vale é o resultado, não como foi. Ninguém liga como foi. Alguém liga como é que foi o gol do Evandro contra o Brasiliense, se foi bonito ou feio, se foi frango do goleiro ou não. Foi um gol chorado, feio, desviou, frango do goleiro, Omar do Brasiliense. Alguém ligou que foi feio? Imagina se viesse alguém falar, o treinador do Brasiliense: é, o Avaí subiu, mas foi um gol feio. Foda-se que é um gol feio, ninguém liga para isso, ninguém liga. O único objetivo do futebol é a vitória, é ganhar o jogo. É para isso que serve o esporte. Tu não é uma criança de 5 anos que o importante é competir, fazer amigos, praticar um exercício, tá lá, tu é um atleta de alto rendimento, um treinador de alto rendimento, tem que vencer os jogos. Aí ficar com essa desculpa toda entrevista que o adversário fez um gol e a sobrancelha dele é feia. Ai, a chuteira do adversário é laranja. Ai, sabe, tudo tem uma desculpa. Admite, meu time foi pior, o Brusque foi superior e venceu a partida. E daí que foi de contra-ataque, daí que foi de bola parada. Isso não muda absolutamente nada. Felipe da Costeira. Não só falando da partida, eu acho o seguinte, né? Acho que o jogo do Avaí, ele passa por dois pontos muito importantes, né? Hoje eu tô só na fase de dois pontos, mas vamos lá. Primeiro ponto, o Avaí fez 15 minutos de um bom futebol até a saída do Pedro Castro. E eu repito, um bom futebol não significa aquele futebol que a gente viu na ressacada. Um bom futebol. Vinha jogando bem. Esse é o primeiro ponto. Pedro Castro saiu. E aí, cara, desequilibrou tudo, né? Entrou o Gava, que não jogou absolutamente nada, e aí foi aquele futebol burocrático e preguiçoso do Gava, que não aparece, porque o Pedro Castro, e eu sou um crítico do Pedro Castro, vem jogando bem, vem fazendo a sua função muito bem ali, dando equilíbrio no meio de campo e até uma certa liberdade para quem está à frente jogar. E não foi isso que aconteceu, né? Pedro Castro, infelizmente, se contundiu. Aliás, o Avaí precisa, né, se benzer, porque é uma série de lesões. Provavelmente ele deve estar fora do jogo. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é que, por mais o Coceira tá travando bastante, vamos... Cara, aqui estão me vendo aí? Tá difícil, cara. Tá, vou falar rapidinho. Outro ponto que me assusta bastante é a atitude dos jogadores do Avaí, que não tiveram a capacidade de se apresentar com uma atitude de um time que queria disputar uma semifinal de um campeonato. O time não se apresentou dessa forma. E o que a gente espera na volta para a ressacada é que o estádio esteja cheio, mas que, além do estádio estar cheio apoiando o time, que o time entenda a real situação do time de estar numa semifinal de campeonato catarinense, né? Aí, falando do Brusque, caramba, o Brusque foi um time que se defendeu muito bem e foi reativo, mas foi reativo com transição rápida, conseguindo chegar no ataque com inteligência. Aí teve as falhas defensivas do Avaí, né? Do Douglas, do cabeceio livre dentro da área, que prejudicaram todo o desempenho. O Avaí voltou a tomar dois gols novamente.
isso complica toda a situação para a volta. Eu também acho difícil, mas como dizia um ex-colega de trabalho nosso e saudoso Miguel Livramento, tu não conheces o Avaí faz coisa. Então, é muito possível de reverter, mas ficou difícil. Ah, se o Avaí não teve a capacidade de quebrar essas linhas do Brusque no jogo contra o... nesse primeiro jogo, fica muito mais difícil de tentar fazer dois gols contra o time do Brusque nesse segundo jogo, a partir de agora. E aí, Greg, o que, é que tu viu desse jogo? Concordas aí com os amigos? Tá difícil, cara? É complicado, né? Tá difícil, mas é como a gente falou, eu acho que a gente viu naquele futebol do Avaí Joinville, eu acho que ainda a gente tem um fio de esperança, né? Que eu acho que se o Avaí conseguir praticar um futebol como aquele, apesar do Brusque ser um time, com certeza, muito melhor do que o do Joinville, um time muito mais acertado taticamente, com jogadores bem melhores, né? Jogadores de Série B, né? Eu acho que é possível da gente reverter. Né? Bom, quanto ao jogo em si, é realmente isso que vocês comentaram. Eu acho que, como o Costeira falou, o Avaí apresentou um bom futebol até o Pedro Castro sair do time. Eu acho que muita gente criticou a vinda dele. Eu falei bem, eu gostei desde quando ele veio, porque eu acompanhei o Pedro Castro também no Cruzeiro, ali alguns jogos também. Botafogo, eu acho que ele evoluiu bastante o futebol dele depois que ele saiu aqui da Ressacada, né? Eu acho que ele teve uma evolução boa ali para a função dele de volante. Eu acreditava realmente que ele ia trazer um ganho de qualidade para o Avaí, né? Que a gente viu ontem o jogo do Maranhão ali também, achei ele muito abaixo, né? Apesar de que também não vi até hoje assim, um jogo primoroso dele, né? Acho que se o Judson conseguir tá de volta, quem sabe seja um ganho para o Avaí, né? Não sabemos se o Pedro Castro, provavelmente o Pedro Castro não vai jogar, né? O Avaí parece que fez exame de imagens hoje, está esperando o resultado, né? Eu acho que o time, também acho que o Barroca errou mais uma vez. Giovani, a gente até pode dar um desconto, porque vem de lesão, então a gente sabe que podia estar exausto, beleza, tira ele agora. O Pedrinho é como a gente sabe, o Pedrinho às vezes num lance ele pode não fazer o gol, mas ele pode driblar dois, três e deixar o cara na cara do gol, né? Ou ele pode fazer o gol também, entendeu? Então eu achei que ele errou nesse ponto de ter tirado os dois ali. Eu acho que o Pedrinho, às vezes ele pode não estar aparecendo, mas às vezes ele tem aquele lance individual, né, do jogador habilidoso de quebrar a marcação, de driblar dois ou três e entregar na cara, ou sair no gol e fazer o gol. Então eu acho que o Pedrinho é um cara fundamental hoje em dia no Avaí, que a saída dele do jogo, só se ele tiver mesmo muito cansado ou se ele se machucar, porque não vejo hoje em dia a possibilidade da gente tirar o Pedrinho em qualquer esquema que o Barroca queira adotar, né? Se seja para jogar no contra-ataque, se seja para jogar com três atacantes, seja para jogar com 4-4-2, entendeu? Eu vejo que o Pedrinho hoje é o cara do Avaí, né? Juntamente com o Giovani, que é o cara que dá a criatividade, apesar dele não ter criado muito nesse jogo, mas também não sei se foi tanto pela falta do Pedro Castro, né? Pode ter sido isso, não sei, pode ser que ele já tenha um certo tipo de entrosamento que a gente viu ali contra o Joinville, né? Mas eu tenho a esperança, com certeza irei para a Ressacada sábado, vamos fazer a recepção. Somos havaianos, não desistimos nunca, e o que eu mais vou dizer, outra coisa, é um jogo de R$1.400.000 para o Avaí, tá? É isso que eu quero dizer, e eu quero que também a direção do Avaí entenda, é um jogo de no mínimo R$1.400.000 no orçamento do Avaí ano que vem.
Bom, vamos lá, pegando alguns pontos que tu falou aí, Gregor. O mais recente ali que tu falou da saída do Pedro Castro pode ter atrapalhado o Giovani em campo. Eu concordo contigo, cara. Acho que deve ter atrapalhado porque o Pedro Castro é um cara que consegue dar passe, é um cara que consegue dar intensidade, marca em É naquele cima. gol que eles fizeram, né, que trocaram passe ali, a gente viu que o entrosamento deles está muito bom. Exatamente, um cara que se apresenta, um cara que tá com mais confiança que o Gava, porque o Gava, desde que ele chegou no Avaí, cara, a confiança dele tá lá embaixo. Até tem alguns comentários que a galera brinca aqui, ah, o Gava tem que pegar a psicóloga do Poveda, fazer umas sessões, porque realmente o Gava ele não conseguiu se encontrar no Avaí. Ele até no jogo contra o Joinville não entrou mal, porque o time inteiro estava bem, né? O time todo estava jogando bem. E aí, num cenário mais desfavorável para o Avaí, acaba que a não qualidade dele, ou a falta de confiança dele, acaba atrapalhando ele e o Avaí. Então, a gente acabou jogando ali um jogador que estava visivelmente perdido, sem confiança, errando um monte de passe, cruzamento. Cara, foi um show de horrores. E aí, eu queria trazer para o debate a pergunta que eu dei uma pincelada aqui no começo, né? Só uma pinceladinha, como diria o seu Wilson. Cara, por que que o Barroca ele não tira o Garcês do campo? Eu não consigo ver o Garcês fazendo mil maravilhas dentro do jogo do Avaí. E nesse jogo, para mim, o Pedrinho estava melhor que o Garcês. E sempre é o Pedrinho que sai, não sai o Garcês nunca. E o Garcês não fez absolutamente nada. O Garcês não ajuda na defesa. E no ataque ele pouco ajudou, não criou nada. Então, por que que o Barroca ele não trocou a substituição? Ele não colocou o Pottker no lugar do André do Garcês? Pô, eu acho que o Avaí ganharia muito mais com isso. O Pottker não Para consegue inverter o jogar, Pedrinho. ou o Pedrinho invertido, ou o Pottker Isso, invertido. o Pedrinho consegue Qual que é o jogar mais problema? O fechado. Pottker é o cara que vai até a linha de fundo e toca para trás. Pô, ele vai conseguir tocar com a perna direita, sabe? É uma coisa que eu não consigo entender, por que que essa insistência? Por que ele não varia um pouco? Não tenta surpreender o adversário? As substituições do Avaí são sempre manjadas. É sempre a mesma, pô. Eu não, porra! Por que que ele não tirou? Se era para tirar o Giovani, por que que ele não tentou colocar o Andrei, uma peça diferente? Pô, o João Paulo não conseguiu nem entrar bem contra o Joinville, que o Avaí tava dando um baile, sabe? Às vezes a leitura de jogo do Barroca me incomoda. Porra, não, e é sempre, como dizem aí, o samba de uma nota só. Porra, é sempre a mesma substituição. Não consegue ter variação. O Avaí é totalmente previsível. Se não dá certo um plano, aí o plano 2 do Barroca são todas substituições que a gente já sabe. Aí tirar o Poveda. O Poveda tá fazendo uma boa partida. O Avaí já tava perdendo. Poderia ter tentado colocar Ademilson e Poveda, dois atacantes, já que vai jogar bola na área, que o Avaí faz, quando tá perdendo. Por que que ele não tentou uma outra coisa, sabe? Aí acho que fica muito manjado. E o Avaí perde para ele mesmo, no final das contas. Porque aí fica lá o Rodolfo Potiguar dominando o meio-campo, os zagueiros do Brusque rebatendo todas as bolas com facilidade, o Wallace e o Jansson, e o goleiro do Brusque, no final das frigidos ovos, fez uma defesa, duas, o cara mal sujou o uniforme. Então o Avaí fica muito manjado quando não dá certo, quando não consegue ter essa intensidade que teve contra o Joinville. Agora a gente vai ter que esperar para ver se vai, né, ter esse espírito todo, né? Vai ter de novo a recepção, inclusive eu coloquei aqui embaixo, né, rolando aqui na tela para ajudar a recepção, o Pix tá ali na tela. Galera, vamos pegar junto, porque se não pegar junto, acontece o que aconteceu ali. Esse cara entra dormindo e perde o jogo. Acho que uma das grandes coisas que fizeram o Avaí entrar ligado e entrar com tanta vontade foi o estádio tá cheio e foi a recepção que o Avaí fez, que a torcida fez contra o Joinville. Os caras, eles querendo ou não, sentem isso. E entraram ligado e fizeram o melhor jogo em anos do Avaí, né? Então, é Não, isso, e basicamente. também assim, o Garcês, uma coisa que me incomoda dele muito é que ele consegue ganhar muitos lances pelo drible, pela velocidade. Nesse jogo mesmo, teve um contra-ataque pro Avaí que ele poderia dar o passe, ele nunca dá o passe no ponto futuro. Ele dá o passe exatamente onde o cara tá no momento que ele olha. E daí o cara tem que dominar já. Voltando, sabe? Às vezes falta um pouco de inteligência para o Garcês em alguns momentos da partida, uns passes que ele erra, falta às vezes uma leitura dele melhor da partida. Também eu dei uma olhada aqui,
pedir para a galera deixar o like, pelo menos para a gente chegar nos 100 likes hoje na live, tem uns 87. Então, galera, dá o like aí para ajudar a gente. E sobre as substituições do Barroca, cara, são todos iguais mesmo, como o Fernando falou. Ele fez exatamente tudo que se esperava dele. Isso demonstra que ele é um treinador limitado. E eu acho que ele tem um trabalho com prazo de validade dentro do Avaí. Mesmo se ele ganha de 3-0, 4-5 do Brusque, vai para a final, ganha do Criciúma ou do Barra, eu acho que ele é um treinador que não vai levar o Avaí para a primeira divisão do Campeonato Brasileiro. Não vejo o Barroca com perfil de Série B. Série B é um jogo muito físico, jogo muito de retranca, jogo muito de bola parada. Tudo o que o Barroca tem dificuldade. O Avaí toma muitos gols. Série B é um jogo de poucos gols. É difícil na Série B ter jogos que tem muitos gols. Geralmente são partidas com mais disputadas, assim, que se decidem muito em bola parada. E o Barroca tem muita dificuldade nisso. Eu acho que uma hora ou outra ele vai acabar saindo do Avaí. Então, me chateia muito isso, porque ele tem momentos bons no Avaí. O Avaí, ofensivamente, é muito bem treinado. Tem toque de bola, tem infiltração. Só que ele não consegue acertar o time por detalhes, por preciosismo, parece, na filosofia de estilo de jogo dele. Ou limitação mesmo dele, que ele não consegue armar melhor a defesa. Cara, o Avaí, desde a primeira passagem dele, não, ele toma gol todo jogo de bola parada, é sempre os deuses no acuda. Como é que o Olavo consegue fazer um gol sozinho dentro da área, sem subir? Isso é, assim, ridículo. É ridículo. Então, é uma coisa que até agora ele não conseguiu mexer no Avaí. Estamos já em março. Ele está trabalhando no Avaí desde de julho, se eu não me engano. Ele chegou em julho ou final de junho. E até agora ele não conseguiu acertar isso. É falta de tempo de treinamento? Ele teve uma pré-temporada. Na primeira passagem dele, ele teve quase uma pré-temporada, uma intertemporada. Então, não é falta de treino. É um cara que porra, é previsível demais a insistência dele com alguns jogadores, com substituições, como o Fernando falou. Ele pegou, tirou o Poveda, tirou o Giovani e tirou o Pedrinho. São os principais destaques do Avaí esse campeonato. Como é que ele tira esses caras de campo? A não ser que tinha alguma lesão. Todos estavam morrendo, pediram para sair. Mas acho difícil todos os três terem pedido para sair. Por que que em algum momento da partida ele não bota dois atacantes? O Avaí perdendo, bota dois atacantes. Não precisa ele jogar sempre com cara com pontas. O Ademilson pode jogar junto com o Poveda. É momentâneo, testa coisas diferentes. Fica sempre com o mesmo esquema de jogo, mesmo estilo. Bota o Ademilson junto com o Poveda, dois atacantes. O Ademilson caindo um pouco mais para o lado, porque ele é um pouco mais veloz. Dois caras na área. O Natanael toda a bola. Na intermediária, ele tenta cruzar na área. Toda a bola, então, porque não bota um atacante na área. Só queria complementar aí, concordando e discordando um pouco, a parte que o Barroca entra com a dificuldade é pela falta de criatividade, pela possibilidade de ter mais jogos. Aliás, de ter mais jeitos de jogar, né? De conseguir botar o time, como tu mesmo falou, armar o time de maneira diferente, fazer um time com quatro no meio de campo, um time só com dois atacantes, um time, enfim, um time de outra com outra forma de jogar. Isso é a parte onde o Barroca entra. Agora, o que me preocupa mesmo é a questão anímica do time, que eu acho que aí não depende do Barroca. Por exemplo, o que o Avaí fez no jogo na Ressacada. Cara, o Avaí fez um futebol excepcional, o Joinville é fraco, a gente sabe disso, tem suas limitações técnicas e o Avaí atropelou. O Brusque é um time bom, um time de segunda divisão que vem investindo, tem bons jogadores, bons valores, mostrou isso na partida de ontem. Mas eu acho que passa muito pela atitude dos jogadores.
Eu falei isso no começo dos nossos comentários, vou repetir a partir de agora. Não adianta nada, como o próprio Fernando falou também, a torcida se empolgar, fazer recepção, encher ressacada, tal, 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 e o jogador não cumprir a sua parte. De entender que é uma partida, como disse o Gregor, que vale e vale muito. Não é uma partida que vale vaga na Copa do Brasil, pô. Já pode se ter um campeonato para o calendário do ano que vem. Então a concentração a partir de agora tem que ser total. A gente tem que responsabilizar o Barroca? Tem. Ele tem que parar, às vezes, de passar a mão na cabeça de jogador e reconhecer que jogou mal e que não foi bem. Porque, como ontem mesmo ele falou na entrevista, né? Ele falou que, né, porque a gente teve um jogo equilibrado contra eles. Cara, o jogo não foi equilibrado. Quem comandou o jogo na partida de ontem foi o Brusque. O Brusque se tornou maior do que o Avaí na noite de ontem. O Avaí teve 15 minutos ali de bom futebol, longe do futebol que foi apresentado na partida contra o Joinville. Teve 15, 20 minutos, depois sumiu novamente. Então, é meio que complicado, sabe? A gente ficar assistindo o Avaí com essas oscilações. Uma coisa é o time não jogar tão bem, outra coisa é o time ser dominado pelo Brusque. É uma situação diferente. Opa, estava mutado aqui. Aproveitar para dar uma passada nos comentários da nossa audiência aqui, galera. E não esquece de deixar o like aí, também avisar que a recepção, né, a arrecadação do dinheiro já está batendo aí os R$2.100 e o Pix está aqui embaixo, ali, ó, passando. Ajude a recepção, Pix 077-837-82922. Qualquer coisa eu coloco aqui no chat também, se alguém precisar. O Anderson Freitas comentando aqui, ó, o que o Avaí jogou contra o Joinville foi um pingo fora do copo meio vazio, como diz o Felipe, copo meio cheio, fora Júlio e fora Barroca. E perguntou aqui, será que o Felipe, a paixão do Barroca, está hoje? Tá ali, ó, tá ali sorrindo de óculos. É, o Costeira, ele botou, escreveu Felipe com E, mas é Felipe, então. Assim, ó, a galera tem, eu não sou defensor do Barroca, não tenho técnico de estimação não, galera, eu preciso ser coerente com o que eu comentei lá no começo, eu não vou ser passional a ponto de achar que está tudo errado. O Avaí já teve lampejos de bom futebol. Então, me critiquem se vocês quiserem, tudo bem, está tudo certo. Mas a continuidade do trabalho é o que eu defendo. E eu não posso agora, no meio do caminho, né, de um trabalho que vem sendo feito, bem ou mal feito, bem para alguns, mal para outros, eu, no meu ponto de vista, e pelo que eu defendi lá atrás, eu não posso agora dizer que o Barroca precisa sair do Avaí porque não está fazendo um bom futebol. Eu defendo a continuidade do trabalho. Se fosse, sei lá, podia ser o Avaí escolher o Emerson Maria para ser técnico do Avaí. Bom técnico. Encher o time de volante. Para começar um campeão, projeto. Pô, que o Barroca não foi. É, calma, mas pode ser. O Emerson sabe, Maria tem uma Série B e tem um Campeonato Catarinense. Uma Série B pelo Joinville e teria teria mais um catarinense, né? Porque teve aquela polêmica lá com o Figueirense. Não, mas o que eu digo assim, o Avaí poderia colocar um técnico ali, não está bem, mas a diretoria apostou na continuidade de um projeto. Romper esse projeto agora é errado. Esse é o meu ponto de vista. Não, não é porque é o Barroca, o Barroca é amiguinho do Costeira. Não, não é assim, cara. Eu acho que existe uma continuidade do trabalho. O Avaí já apresentou lampejos de bom futebol, teve bom futebol ali agora. Claro, se não tiver continuidade, se não tiver evolução, se o Avaí continuar decaindo, né? E, enfim, eu acho que daí precisa rever. Cara, mas acho que a pergunta que todo mundo quer te fazer é até quando? Quando que é esse momento que muda o longo prazo para o futebol do Avaí tá horrível? Porque o Avaí, a obrigação é chegar na final. Acho que todo mundo concorda isso, né? Não, a pergunta que eu respondo da seguinte maneira. O Avaí precisa estar em constante evolução. Se não tiver evolução, eu estou vendo, eu consigo ver, mesmo com dificuldade, mesmo com um jogo difícil diante do Brusque, ter perdido e tal, eu ainda consigo enxergar evolução. O time vai oscilar. Agora, não adianta jogar contra o Joinville e achar que a gente é o Real Madrid, aí perde um jogo, está tudo errado. Não é assim, eu não consigo enxergar dessa forma. Eu acho que é o seguinte, entrou o Barroca na segunda divisão, campeão da Série B, o Avaí perdeu 5 jogos seguidos.
perdeu 5 jogos seguidos. O time tá na lanterna do campeonato, não tá evoluindo. Opa, peraí. Então vamos. Aí já era. Aí o Avaí não vai subir. Não tem que esperar isso. O Avaí não apresenta para mim nenhuma. Tu acha que o Avaí, com o time que tem hoje, que toma gol quase todo jogo, toma gol adoidado em bola parada. O Avaí só tem um esquema de jogo. Se não dá certo o que o Barroca propõe, o jogo acabou. Quando ele pega um time um pouco mais recuado, ele perde o jogo. No contra-ataque, sempre o Avaí toma gol. Eu não vejo o Avaí entrando numa Série B e brigando por acesso. Eu acho que com esse time, o Avaí não cai. Se o objetivo for não ser rebaixado, eu vou concordar contigo. Vamos ficar com o Barroca até o final do campeonato. Se o objetivo é subir, o Barroca, para mim, com o futebol apresentado hoje pelo Avaí, não sobe. Eu não vejo evolução do Avaí nenhuma. O Avaí fez um excelente jogo contra o Joinville, mas a gente tem que lembrar que o Joinville é um time sem série. Um time sem série, um time fraquíssimo. O Avaí ganhou um time muito ruim. E daí, quando pega um time de Série B, não consegue apresentar nada. O Avaí conseguiu ganhar da Chapecoense, ainda assim tomou 2 gols, no final tomou pressão, perdeu 2 jogos para o Brusque e perdeu para o Criciúma, que é da Série A. Quando a gente pegou adversários um pouquinho mais qualificados, a gente não apresentou nada. Não, concordo contigo, só que o meu medo, e o que eu quero dizer que eu continuo sendo coerente é, tá, rompe-se um processo agora, e vamos supor que o Avaí agora é eliminado do Campeonato Catarinense, demite o Barroca, e o que que faz? Né? Traz um outro técnico. Não, mas... E a continuidade dos jogadores que vieram para o projeto do Barroca, o que que faz? Né? Como é que... Não, se não está dando certo até agora, por que que vai dar certo depois, entendeu? A pergunta é essa. O que que garante o longo prazo do Barroca que ele vai conseguir chegar num acesso? E o que que garante que a troca de técnico vai dar resultado? A troca te traz uma possibilidade. A continuação, a gente já sabe o que está acontecendo. É essa que é o lance da troca e da continuação. A continuação com evolução pode te dar uma possibilidade também. Mas a gente não está vendo o Avaí evoluir. É aí que está. Entendeu? O Barroca continua cometendo os mesmos erros o campeonato todo. Tirando o jogo contra o Criciúma, tirando o jogo contra o Brusque, o Avaí tinha parado de tomar gols. Então eu acho que cabe a discussão, mas respeito o posicionamento de vocês, mas entendo, no meu ponto de vista, e aí quem quiser discordar pode discordar, que o trabalho, independente do treinador, precisa ser continuado. Se ali na frente a gente entender que precisa apagar incêndio novamente, daí a gente revê o conceito, senta para conversar, e eu vou ser o primeiro a dizer que ó, vocês estavam certos e eu estava completamente errado. Mas eu ainda quero pagar para ver a continuidade do trabalho. Só nos últimos 3 jogos o Avaí tomou 3 gols, né? O Avaí tomou gol contra o Joinville no 1-1, aí ganhou de 4-0 e agora tomou 2 gols. Então é um gol por jogo. Então não acho que é uma grande evolução. O Avaí não tomou gol do Barra e do Concórdia. Sim, também não é nada extraordinário, né? E olha que com o Barra ainda teve a sorte de ter um pênalti que bateu na trave. Aproveitar para trazer informação que o Barra, falando em Barra, o Barra ganhou o primeiro jogo da semifinal do Criciúma pelo placar de 2-1. E outra coisa é que eu tenho informação de que se o Barroca não chegar na final do estadual, ele tá fora. Isso aí foi o que me falaram ontem, lá em Joinville, Ponte Quente ali. Me disse que se o Barroca não chegar na final do estadual, ele está fora do Avaí, né? Barroca e sua comissão. Então, até internamente, então o Avaí trabalha desse jeito. Então, assim, o Barroca tem que chegar na final. É o mínimo, é o que o Avaí espera. O Avaí não investiu todo esse dinheiro da Liga Forte Futebol para ser eliminado pelo Brusque, que nem está mais na Liga Forte. Que acho que nem recebeu o aporte. Não é para isso que o Avaí está investindo todo esse dinheiro. Não é para isso. O Avaí tem que pelo menos garantir a vaga na Copa do Brasil via campeonato estadual. Porque depois a gente sabe como é que é jogar uma Série B e Copa Santa Catarina lá no meio. Ah, o elenco, não sei o quê, fica curto, aí divide o time e depois acontece o que aconteceu. O Avaí tem que tratar com seriedade. Os jogadores têm que entrar com seriedade. E o Barroca tem que tentar evoluir o trabalho dele, que eu não consigo ver ele evoluindo.
como que a gente vê evolução se ele faz sempre as mesmas substituições? Por que, que ele não tenta mudar, tenta fazer uma coisa diferente? Tá sempre dando errado, pô. Os caras entram e o time morre. É isso que eu não entendo no trabalho do Barroca. É muito previsível. Aí, como o Felipe falou, qualquer time minimamente organizado consegue jogar bem contra o Avaí. É isso que é o problema. Aí a gente fica jogando bem contra times aí, Joinville, todo ferrado ali. Time não tem nem divisão, tava dando um tiro no escuro. O Joinville se arrastou o campeonato todo. Os primeiros jogos que eu vi do Joinville, eu pensei, cara, o Joinville vai ser rebaixado. O Joinville tem um time muito ruim. Cara, por individualidades ali, o Varley, o Cachoeira, o Mamute, Bruno Silva em alguns momentos, o goleiro Glauco, o Joinville foi indo, se classificou em sétimo de 12 clubes e foi. O Avaí ainda, de 3 jogos, conseguiu ganhar um do Joinville. Ganhou bem, ganhou com autoridade, ganhou muito bem, mas era o que se esperava do Avaí. O Avaí, com o investimento que tem, era realmente para patrolar em cima do Joinville e aconteceu uma vez. E tá de parabéns, Barroca. Ganhou, fez o proposto, poderia ter ganho de 8. Eu acho que foi até melhor do que era esperado. Porque assim, o Joinville não teve chance nenhuma, era para ganhar de 8-0. Só que nos outros jogos, o Avaí deixou a desejar e se demonstrou uma equipe muito frágil. O Joinville é pior do que vai ser o Lanterna da Série B. O Lanterna da Série B é muito melhor do que o Joinville. O ABC, ano passado, era infinitamente superior ao que o Joinville hoje. Então, isso me dá muito medo, assim, para a Série B. Eu não consigo enxergar o Avaí brigando com o acesso com esse técnico. Espero estar muito errado. Que ele continue, que ele ganhe o catarinense, que ele ganhe a Série B, que ele suba. Pô, não quero estar certo aqui, tomara que a minha análise seja completamente errada, que eu seja um matemático aqui nessa minha análise. Então, mas é o que eu acredito, infelizmente. Tem muita gente falando aí, me criticando bastante. É, eu queria dar uma passada ali depois. Não, e só para falar, eu entendo tudo isso, tem gente falando, eu não enxergo os erros que o Barroca comete, enxergo. Ele tem bastante dificuldade de leitura de jogo, principalmente no segundo tempo. Ele é teimoso, às vezes, com insistência, principalmente naquela fase ali que o Giovani estava no banco e ele entrava com o Gava, mas ainda continuo falando. Ele montou um time fazem quase 3 meses. Ele jogou um campeonato estadual com dificuldades físicas, com dificuldade de jogadores que foram chegando, foram se machucando. Então, assim, não dá ainda, no meu ponto de vista, que sou bastante paciente e procuro ser mais racional do que passional, não dá ainda para sacrificar somente o técnico nessa situação. O trabalho, no meu ponto de vista, precisa ser continuado. Discordem, respeito a opinião de todo mundo aí, pode me criticar à vontade, mas esse é o meu ponto de vista. Aproveitar para passar aqui nos comentários da galera, o Rodrigo tá falando aqui, ó, não entendi a forma do Avaí jogar ontem. Cadê aquela raça que foi na ressacada? Isso é inadmissível. O Rodrigo Leite, participando, também falou que Barroca errou tudo, tirou o Poveda do time. Quando o centroavante não está bem, você altera no time para a bola chegar nele, e não no cara do time. O Jaime Coelho falando que o Rodolfo Potiguar vai deixar o Avaí fazer 2 gols só quando o Sargento Garcia prender o Zorro. O Robson Luiz falando que o jogo do Avaí foi tão ridículo que nem chutaram a gol, eles chutaram. O Leonardo Barbosa falando que o jogo de ontem deveria ser anulado. A equipe do Avaí voltou do intervalo visivelmente abalada com a violência do intervalo. Não fosse isso, teríamos metido outra goleada. Contém ironia. Aí brincando o Robson, o Leonardo. Tá, o Robson falando que o Barroca é tão ruim que se perde nas desculpas farrapadas e nas derrotas. O Antônio Gomes falando que não é só fazer e também não tomar gol com essa zagarreia. Pô, essa expressão eu nunca tinha ouvido. Zagarreia é nova pra mim. É, aproveitar para falar da zagarreia aqui, do Avaí. Eu até tinha separado esse frame de manhã que eu tava revendo ali os lances. É, cara, olha isso. O cara tá livre. O Olavo tá livre dentro da área. O Avaí tem... A gente pode contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 jogadores dentro da área. E o Brusque tem 6. Então a gente tá em superioridade numérica dentro da área. A gente tem 2 jogadores a mais dentro da área, fora o Potker que tá aqui, né,
tá fora aqui da área, mas está na sobra, basicamente dentro da área, e o Avaí toma um gol de cabeça desse cara aqui, circulado, e esse cara não pula. Alguém consegue me explicar isso? Tem como explicar uma coisa dessa? A falha defensiva do Avaí mais uma vez, erros crassos, né? Erros que o Avaí vem cometendo defensivamente o campeonato inteiro, que não consegue evoluir, né? E isso é responsabilidade de quem treina. É responsabilidade do Barroca. É nítido. Olha onde está o Natanael. Está ali conversando com o Gasparzinho, ele está marcando a sombra dele. E o Olávio está ali livre, leve, solto, para poder cabecear. É ridículo. O João Paulo, que está aqui na entrada da área, é isso? No meio da meia-lua? Isso. João Paulo também marcando ninguém. Isso aqui é nítido, falta de treinamento, de posicionamento do time e de estudo até do time adversário, né? Para entender como eles atacam, como eles se posicionam num cabeceio para escanteio. Toma esse tipo de gol o campeonato todo. Então, para mim, não tem uma evolução no trabalho do Barroca. Ele até agora não consegui consertar isso, né? E não é só de agora. Não é só o trabalho do Barroca desde que ele voltou para o Avaí lá em julho. É desde que ele chegou no Avaí lá em fevereiro. Então, não vejo evolução no trabalho dele por essa questão de estar sempre insistindo em erros iguais, assim, de bola aérea, de contra-ataque, de substituições, enfim, são vários erros do Barroca. Então, por isso, eu acredito que não está evoluindo o trabalho dele. Acho que, ofensivamente, ele consegue evoluir em troca de passe e tal, mas... No geral, não. Sim, principalmente na parte defensiva. E o jogo se define principalmente na parte defensiva, né? Aproveitar e passar em alguns outros comentários da nossa audiência aí. Galera que está chegando agora, não esquece de deixar o like aí. Vamos lá aqui. O GH está comentando aqui. Felipe, disse tudo, estou descrente. E as frases / palavras do Barroca foram vergonhosas. O Marcelo Delfino falando também, é difícil reverter, mas cada jogo é uma história. O Jorge Amorim falando, concordo com o Felipe Leite, acho muito difícil o Avaí reverter, ainda mais com esse técnico que tem diarreia mental. O Jorge aí, pegando pesado com o Barroca. O Chico XM comentando que eu sei porque não sai o Garcês, porque se ele tirar o Pedrinho e o Pottker, funcionarem juntos com a vinda do Igor, já falou que quer ser ponto, ele vai criar outro problema para ele. Pô, mas aí não dá, né, Chico? O cara tem que saber administrar o elenco. Tem vários jogadores bons, daí eles não podem jogar juntos. É que nem quando o Avaí tinha Marquinhos e Kleber Santana, que a CBN criou a polêmica, que Marquinhos e Kleber Santana não podiam jogar juntos. É só na cabeça do torcedor desses caras que são alvinegros, né? Porque, pelo amor de Deus, pô, dois craques não podem jogar juntos. Não falando que o Pottker e o Pedrinho são craques, né? Longe de fazer essa comparação, mas... Só falando que não existe essa, que dois jogadores bons não podem jogar juntos. Seleção de 70, então, nós não ia conhecer. Não, eu sempre falo que se o Avaí contrata Messi e Cristiano Ronaldo, lá no Morro da Cruz eles vão começar a falar que Messi e Cristiano Ronaldo não podem jogar juntos, só porque estão no Avaí. É uma brincadeira isso aí, né, cara? O Antônio Gomes mandou uma boa aqui falando que não tira o Garcês porque lembra o Cortez. Pode ser. Pode ser, rima, né? Garcês, Cortez. O Robson Luiz está falando que o Barroca não tira o Garcês porque o Júlio precisa justificar a compra dele. Simples. Não sei. Eu acho que o Garcês é um ruim, assim, né? Mas não está acrescentando tanto como deveria acrescentar, né? Ele não tem que ser um cara que tem que ser perseguido pela torcida e tal, mas em alguns momentos ele toma uma decisão precipitada, uma decisão que talvez não é a correta ali, de dar um passe atrás, às vezes, ao invés de chutar, ele dá outro drible, mas é um cara que até tem um certo potencial, tem uma certa qualidade. Eu acho que a insistência nele pode estar grande, realmente, pelo valor que o Avaí fez. O Avaí fez um investimento altíssimo no jogador e pode sim ter uma cobrança da diretoria. Cara, insiste um pouco mais, a gente fez um investimento no cara, vamos tentar, a gente acredita no futebol dele. O próprio Barroca pode ter pedido, vale o investimento, vamos insistir, que uma hora vai, isso realmente pode estar acontecendo.
O Diego Canhete está comentando aqui, ó. Vou sábado na ressacada, levarei panos novos por costeira, continuar passando pano pro Barroca. Nosso Ô, Diegão Diego. aí. Cara, ó, eu vou falar uma coisa para vocês, tá? Olhando para o cenário nacional, olhando para tudo que acontece, vocês acham realmente que existe técnico melhor para o Avaí do que o Barroca? Em termos de questão financeira, o Avaí consegue bancar alguém? Ó, o Gregor chegou a cuspir ali em cima. E Cara, aí, no meu ponto Gregor? de vista, nesse momento, é o técnico certo para o time certo. Ah, cara, eu também sou muito crítico ao Barroca, principalmente se a gente olhar o que ele fez nos outros times, né? Vamos dizer que ele pecou nos outros times também, da forma que ele vem pecando no Avaí, que é na defesa, né? No Ceará ele saiu por causa da defesa, no Atlético Goianiense saiu por causa da defesa. Então, ele é um cara que ele realmente ele consegue armar um ataque, mas ele não consegue equilibrar, manter um equilíbrio do time, né? Eu acho que fundamental seria o equilíbrio, né? O Avaí tem um ataque bom juntamente com a defesa boa, mas o Barroca realmente ele não conseguiu, tirando o jogo do Joinville, não conseguiu ter esse equilíbrio que ele tanto prega, dizendo que o Avaí vai chegar pronto nas fases decisivas, né? O que a gente viu ontem é que o Avaí realmente não está pronto. O Giovanni comentando aqui, ó, Costeiro está certo, fica Barroca. Será que o Giovanni que está lá jogando Nova aí? Não, brincadeira, esse é o Giovanni, nosso membro do canal aí. Inclusive, lembrar que hoje é uma live de membros, né? O Gregor aqui, é membro do canal, está participando aqui com a gente. O membro do canal, além de participar aqui com a gente, tem um grupo exclusivo no WhatsApp, tem preferência aqui nos nossos comentários. Também pode participar dos nossos sorteios, como a gente já sorteou duas costelas lá pela Ótica Maria. E além desse programa exclusivo, né, de membros do canal, que é nas quintas-feiras, 9 horas da noite, também participar da nossa bancada na segunda-feira, 9 horas da noite. Então, cara, você que não é membro aí, quiser dar uma força para o Estevão aí, continuar, ajudar o nosso projeto a continuar a crescer, clica aí no botão Seja Membro, dá essa moral, R$ 4,99. Não compra nenhuma Coca hoje em dia no mercado, mas ajuda muito o Estevão aí a continuar a crescer. Ô, Fernando, Beleza? só para complementar essa questão do membro aí, para vocês terem noção da importância do que é o Estoril Avaí hoje, tá? Ontem aconteceu uma confusão danada lá em Joinville, com uma torcida organizada que nem estava no jogo. E as repercussões que a gente teve hoje na imprensa foi uma repercussão tendenciosa, uma repercussão a fim de prejudicar a torcida do Avaí. E hoje a gente está aqui com quase 160 pessoas na live e a gente já falou sobre esse assunto. Então, qual é o canal que entra duas, três vezes por semana ao vivo para dar voz para o torcedor havaiano? Respeito aí, troféu, corneta, respeito os demais que estão chegando. Acho que todo mundo, quanto mais se falar, melhor. Mas o Isto é Avaí precisa do apoio de vocês por causa disso. O Isto é Avaí precisa que vocês se tornem membros por causa disso. Ninguém aqui, como a gente já falou outras vezes, é remunerado. A gente faz isso na raça mesmo. Pagar estúdio, pagar iluminação, fotografia, edição, uma série de coisas que a gente faz aqui, imagem de drone, tudo isso. Não, a gente não faz isso para ser melhor. A gente faz isso para dar voz ao torcedor havaiano. E para poder fazer isso, a gente precisa do apoio de vocês. R$ 4,99 não pesa nada no bolso de vocês. Ajuda muito o canal a crescer. Tem um botãozinho aqui embaixo, seja membro. Esse botãozinho você clica e ajuda o canal, participa de sorteios dos nossos patrocinadores, Costela, da Ótica Maria, kit da Casa de Carne Marrone, camisas oficiais do Avaí, canecas de chopp do Isto é Avaí. Enfim, seja membro, porque você dá força para o canal, pro maior canal de torcida de Santa Catarina, para o canal que dá voz para vocês. Pô, Costeiro, aqui comentário do Jorge Amorim, ele tá falando aqui, ó, o Avaí tá perdendo tempo precioso com o Barroca, e o Costeiro tá fora do meu testamento. Costeiro foi deserdado ao vivo aqui na live. Um abraço aí, tio. Ele é meu tio, ele não concorda comigo, mas beleza. Contraponto é válido, a discussão é válida. A discussão é válida.
uma participação aqui de um cara célebre. Wilson da Silva, a lenda, participando aqui falando: tem os torcedores do Avaí que não pode mais reclamar e criticar a verdade do mau desempenho do Avaí diante do Brusque. Cambada de hipócritas. Seu Wilson, volte a ser membro do canal, meu amigo. Sentimos sua falta. Wilson que voltou para o grupo agora, voltou a mandar áudio lá no 3.0, a galera tava com saudade. Seu Wilson tá de volta lá no grupo, mandando áudio pra caramba. Falando as fortes, né? O café é forte, Brasil. Se não aguenta, se não quer ouvir mocotó do Wilson, não dá play no áudio. Se não, vai comer mocotó, amigão. Tá? É só uma pinceladinha, como diria o seu Wilson. Um abraço para ele. O César Osório também participando, falando: Costeiro não enxerga os erros primários do Barroca. É incrível. Enxergo, sim. Enxerga? Acabei de apontar aí na batida de escanteio o jogador livre, falha defensiva do Avaí. É um problema que precisa melhorar no Avaí, que não melhorou ainda. O Arthur da Silva está falando que a atuação do Avaí depende diretamente da atuação do Giovani. Se ele joga bem, o Avaí joga bem. Infelizmente, somos muito dependentes de um jogador. Concordas com o Arthur ou Gregor? Giovani dependência? Eu acho que não só do Giovani, eu acho que ficou claro que a gente também tem a dependência do Pedro Castro, né? Não é só dele, né? É por isso até que muitas vezes eu defendo que o Avaí jogasse com dois meias, né? Mas aí é uma discussão muito mais para frente, né? Aí o Barroca não. O Barroca não tem essa capacidade de jogar com dois meias. Tem muita essa discussão aí do Avaí jogar no 4-4-2, mas na verdade o Avaí com o Barroca nunca jogou, né? Ali na Série B, ele botou o Jean Lucas meio de ponta, puxando para o meio, mas o Barroca, como diria um grande amigo meu, não abre mão dos três atacantes de jogar estilo europeu, né? Então, tem um novo membro. Um novo membro do canal? Desculpa, perdi aqui. O Rodrigo Leite, meu parente aí. Nosso parente? Sei, nosso parente, não sei de onde, mas... Pode ser parente distante, mas ele falou, agora os Leites vão dominar. Ele falou, os Leites vão dominar. Ele falou? Pô, seja bem-vindo então, Rodrigo. Obrigado pela moral aí. Já é da família, agora literalmente, né? Então seja bem-vindo aos membros do Isto é Avaí. O nosso link do grupo de membros está na nossa aba da comunidade aqui no YouTube. Mas se não encontrar... É só mandar um alô ali no WhatsApp para qualquer administrador do nosso grupo, que aí a gente coloca lá no grupo de membros, beleza? Mas obrigado pela moral, seja bem-vindo. E o Mulito tá falando: você membro dessa porra, caralho. Pô, Mulito, tá demorando já, cara. Tá demorando, fica aí querendo a camisa, tem que virar membro, cara. Quando o Mulito virar membro, a gente faz um sorteio de camisa. Pronto, aí, ó, tá falado. Dá um jeito para conseguir sortear uma camisa do Avaí. O Rodrigo tá falando que é irmão da Cláudia Leite. Um abraço, é minha prima também. O César Osório tá citando aqui: o Daniel Paulista é bom técnico, só não tem mídia, pega time ruim de Série B e faz jogar dentro das limitações do elenco. Te respondendo aí, Costeiro. É, eu olhei mais alguns caras aí, pouco, eu olhei, vou citar aí uns quatro, então, livres do mercado, não fazendo juiz de valor sobre... A gente até pode discutir, se quiser. Tem, por exemplo, o Dalpozo, o Ney Franco, o Jorginho, tetra, né, campeão, treinou o Figueirense, o Vasco, o Wesley Carvalho, que treinou o Atlético Paranaense. Então, tem alguns técnicos disponíveis no mercado. Enfim, eu só citei alguns que eu olhei agora aleatoriamente. Tem o Daniel Paulista também. Tem técnicos de times que são técnicos que estão empregados, né, que o Avaí pode tentar... buscar tirar os caras do time, né? Então, existe possibilidade de outros técnicos, né? Mas se vai dar certo ou não, cabe à diretoria escolher pelo perfil que eles querem ter, né? Não adianta eles saírem do Barroca e, sei lá, pro Lisca da vida, por exemplo, que é uma quebra total de estilo de jogo. Ali foi num desespero, soco na mesa, e já viu que não deu certo. Então, tem que ser uma coisa bem pensada, né? Essa troca de treinador, se ela vier a ocorrer. Vamos lá. Mais gente participando aqui. O Chico XM está falando aqui, ó, mas essa questão, podem jogar juntos sem dúvidas, mas Barroca pensa no time, cada jogador em sua posição e para ser amiguinho deles. Imagina ele arrumar esse problema com o Garcês também.
O Otávio FC 1923 está falando: um salve à Mancha e aos Mancha. Salve, Gregor, é o continente. Dale, Otávio. Otávio fez aniversário semana passada. Não, começo parabéns da semana. Parabéns aí, Otávio. O Luiz Fernando Correia de Souza também participando, falando que a troca traz uma possibilidade. E a manutenção do Barroca, temos uma certeza. Não vai dar certo. O Rodrigo está falando que o Avaí está com a mesma defesa desde o ano passado, uma das piores da Série B. E para ser pior ainda, um dos piores, uma das piores do pífio catarinense. Cadê os zagueiros novos? O Barroca tem dedo na culpa aí também. O Avaí contratou só o Thiago Pagno Sá de zagueiro, né? Para essa temporada, se eu não estou enganado. É, renovou com o Roberto, só. De renovação. O grande zagueiro Roberto. É, renovou com o Douglas também, o Bacelar. Que não é verdade. Dois craques. O Jonathan Costa já estava aí direto. O Daniel Gonzaga está falando aqui, ó, já dizia o ditado, em casa a gente resolve. Torcida tem que lutar a ressacada e virar o caldeirão. É, bom, acho que podemos falar então agora da nossa projeção para esse jogo da volta entre Avaí e Brusque. Lembrando que o Avaí tem que ganhar por 2 gols de diferença para forçar os pênaltis e 3 gols ou mais de diferença, o Avaí está classificado para a final do Campeonato Catarinense e, como o Gregor bem frisou aqui, também classificado para a Copa do Brasil do ano de 2025. E aí, Felipe, o que o Avaí tem que fazer diferente para ganhar do Brusque na ressacada? Ah, bastante coisa diferente, né? Se o Avaí jogar esse mesmo futebol que apresentou contra o Brusque, monótono, previsível, não vai dar em nada. Acho que o Avaí tem que entrar desde o começo do jogo com uma linha bem alta, pressionando a saída de bola do Brusque, jogadores tentando infiltrar na área do Brusque, não só fazendo o óbvio, tentar cruzar na área, é tentar envolver o adversário, né? Tabelando, entrando na área, com velocidade, né? Não trocando passe, aquele passe que o cara domina, olha, aí depois toca para o cara do lado, um jogo previsível. O Avaí tem que ser um time rápido, incisivo, e tentar logo fazer um gol para jogar a pressão para o lado do Brusque, né? Apesar de eles ainda estarem com um resultado favorável, só com 1-0, é o fator psicológico, a ressacada vem junto, trazer o torcedor mais junto ainda com o time, né? Aproveitar a linha alta e isso, pressionar o Brusque. Tem que fazer um jogo totalmente ofensivo, né? Um jogo que o Barroca gosta, para tentar fazer os gols, né? Aí, conseguindo fazer um, eu acho que naturalmente o Avaí pressiona e pode tentar fazer outro, né? Mas não pode ser o mesmo jogo do Brusque, esse primeiro, que foi um jogo muito previsível, o Avaí devagar, com uma preguiça. Vai ter que ser um time raçudo, com vontade e ligado, cara. É uma decisão e o Avaí já tá tomando 2-0. É, os primeiros 90 minutos da decisão de 180, o Avaí tá perdendo de 2 já. E lembrando, né, até botaram aqui no chat, o Patrick Machado colocou que o sócio que adiantou, né, que pagou o ano todo do Avaí, ele tem direito a levar 2 pessoas com a sua carteirinha. Então, para a galera que quer convidar um amigo aí para ir no jogo e pagou adiantado, fica a dica. Apesar de que os ingressos também estão num preço bem acessível para quem precisar, né, não conhecer ninguém, ou não conhecer ninguém que vai adiantou a carteirinha, o ingresso tá num preço legal. E a gente também tem a recepção, que o Pix está passando aí embaixo, para a galera contribuir. Então, chega mais cedo lá, já faz o teu esquenta, apoia o Avaí, apoia os jogadores, para que a gente consiga reverter esse placar, que é bem complicado, 2-0 para o Brusque. E até tem um comentário aqui do Daniel Francisco dos Santos, que está falando que o Brusque tomou 8 gols em todo o campeonato e nós temos que fazer 3. E aí, Costeira, mestre da evolução? Tem a harmonia na escola de samba e aqui tem a evolução. E aí? Cara, então, para falar sobre o jogo de sábado, acho que a gente tem que passar basicamente pela mudança de atitude. O time do Avaí precisa entender que é uma partida, como disse o Gregor, que vale mais de R$1 milhão, é uma partida que vale vaga na Copa do Brasil, é uma partida importantíssima, né? Então, eu acho que tudo que o Felipe Leite falou, eu assino embaixo, né? Ser mais criativo no ataque, ser mais incisivo
para chegar à frente, quebrar a linha de marcação, ser mais surpreendente na hora de fazer as jogadas de ataque, não ser aquele time previsível na hora de ficar só dando lançamento, ficar sendo um time burocrático e chato, que foi o que a gente viu no jogo de ontem. Eu acho que um ponto importante dos atletas é esse, né? Entender que a partida de sábado passa por uma mudança de atitude e por um jeito diferente de jogar. O time do Avaí não pode jogar só 15, 20 minutos. O time do Avaí tem que jogar novamente como jogou contra o time do Joinville, com uma atitude de quem quer ganhar o jogo, de quem quer ser incisivo o tempo inteiro, em cima do outro time o tempo inteiro, para que a gente tenha mais uma vez uma excelente partida. O outro ponto que eu queria tocar, que daí é mais importante também, é uma coisa que eu acho que é fundamental, jogadores do Avaí, né, e a gente eu troquei uma ideia com o Poveda, até passei um áudio ali, ele falando sobre a importância de a torcida, ele estar ouvindo o nome dele na arquibancada. Torcedor do Avaí não tem noção, às vezes, da importância que ele tem dentro da Ressacada. É necessário encher a Ressacada. Quando terminou o jogo de ontem, eu publiquei no meu Twitter lá falando que 17.800 pessoas eram necessárias. Muitos deram risada, acharam engraçado que não dava 10, que não dava 8 mil. Mas esse é o problema, né? Torcedor de modinha, torcedor que está preocupado somente com o resultado, pode até não aparecer. Mas agora é a hora daqueles que estão aqui na audiência, que tem 140 pessoas aqui assistindo a gente, que são os fanáticos, que estão ligados no Avaí o tempo inteiro, de chamar 1, 2, 3, 5, 10 e ir para a Ressacada realmente. Fazer aquela recepção lá na chegada, apoiar o time dentro de campo, fazer uma festa maravilhosa de novo e botar o time do Criciúma para tremer, literalmente, se assustar com o calor que vem da arquibancada. Eu acho que... Oi, Gregor, diga. Brusque. Eu falei o quê? Criciúma. Não perdeu pro Barra. Mas pressionar o Brusque, encher o saco do Brusque, fazer com que eles sintam o peso de estar jogando dentro da Ressacada, porque a Ressacada, quando está lotada, fica difícil para o time adversário. O Avaí já enfrentou grandes times na Ressacada, com a Ressacada cheia, e fez a diferença. Então agora não pode ser diferente. É hora de torcedor se engajar de vez, porque esse jogo é muito, muito importante. Tem que ir para a Ressacada fazer acontecer. Recebemos um superchat aqui do Vinícius Albuquerque. Obrigado, Vinícius, que também é membro do canal. Estou falando aqui, ó. Sábado temos que lotar a Ressacada. Bora convidar geral. Minha promessa, se classificar, vou no jogo da final fora, seja onde for. Qual a sua promessa? E aí, Gregor, tens alguma promessa, cara? Essa daí eu nem preciso prometer, né? Acho que todo mundo aqui, né? Ah, eu acho, rapaziada, voltando ao assunto ali, o que falta para o Avaí, eu acho que o principal é vontade. Né? Vontade de jogar, vontade de vencer, coisa que eu acho que o Avaí não demonstrou nesse jogo, né? Vontade, determinação, disposição... E também deixar aqui nosso convite, que também que a torcida tem que ter a vontade também, né? A vontade de lá torcer, lá incentivar o clube, como o Costeira falou, pode não dar 17, mas quem sabe uns 15 mil, né? Eu acho que a gente tem que fazer a nossa parte também. Se a Avaí faz coisa, né? Como eu falei, a gente tem que se apegar nos pontos positivos. Eu acho que aquele jogo com o Joinville foi muito positivo, e eu acho que se a gente se apegar ali nas coisas boas, quem sabe com um gramado melhor ali, na Ressacada agora já está melhor, né? A gente não consiga fazer essa diferença, né? Acho que com o torcedor na Ressacada também tem toda aquela mística, né? Então, sábado, todos os caminhos levam à Ressacada. É sábado, num horário bom, 8:30 da noite... Não atrapalha quem vai para a balada, não atrapalha quem vai para a praia, não atrapalha quem vai fazer qualquer outra coisa. Então, não tem desculpa. Vai para a Ressacada. Aniversário de Florianópolis. Aniversário, feriado, né, também, para quem trabalha no sábado, feriado. Então, como o Gregor falou, todos os caminhos levam à Ressacada. E, com certeza, se o torcedor havaiano fizer sua parte, cantar, incentivar o Avaí 90 minutos, recepcionar os jogadores...
Não digo que a gente obrigatoriamente vai sair classificado, mas as nossas chances são bem maiores do que se isso não acontecer. Então é muito importante todo mundo ir para a ressacada e dar o gás ali, porque vale muito para o Avaí, é muito importante, como a gente já vem batendo aqui, é o jogo que vale 1.400.000, é a classificação para a Copa do Brasil de 2025. E também chegar numa final, poder disputar um título de campeonato catarinense, que o último foi ali no ano de 2021, né, se eu não estou enganado. Então, pô, o Avaí voltar a chegar numa final, o Avaí não pode ficar tanto tempo fora de uma final, o Avaí deveria fazer final todo ano na minha cabeça. Então, é a nossa chance de voltar, de recuperar a hegemonia do estado, e para isso a gente tem que jogar esse jogo contra o Brusque, e precisamos do apoio de todo torcedor. E lembrar de novo, né, o Pix para recepção está aqui embaixo, então galera que quiser apoiar, ajudar, ajuda lá, chega mais cedo, se não conseguir apoiar também no Pix, não tem problema, apoia na palma, apoia no grito, apoia no canto, os 90 minutos, o Avaí também lá, chega mais cedo, faz o teu esquenta com a galera. O importante é chegar junto e apoiar o Avaí, porque com a torcida o Avaí é muito mais forte. O Patrick Machado que está falando aqui, ó, ressacada vai pulsar, jogo à noite com estádio cheio, sempre vira caldeirão. E o Biel Hipólito está falando, na hora da recepção tem que mobilizar os pessoais do setor C e D para ir à recepção. Fica muita gente lá com a recepção rolando. Cara, não sabia dessa aí. Eu achei que a galera toda pegava junto. Quase mas não fica só lá no setor D, fica muita gente na Toca do Leão, fica muita gente espalhada pelo estádio ali, então... É, tem que ter uma questão também de motivação desse povo que fica ali tomando cerveja, fazendo o que for, jogando conversa fora. E que se for ali dispensar 15, 20 minutos, vai ser importante para o time, né? Só isso que para complementar. É, 15 minutos que o cara deixa de falar uma besteira, tomar uma cerveja, para estar ali apoiando o Avaí. Vai ter todo o tempo depois para fazer isso, né? Então, porra. Tem mais de 2 horas depois ainda, até começar o jogo. Publicaram aqui no grupo de membros um tweet do Marquinhos Santos, do nosso M10, nosso ídolo. Ele disse o seguinte: se não acreditar, fique em casa, meu amigo. Nós vamos até o último momento lutar e acreditar. E você vem junto. É isso aí. É isso aí. Mas acho que todo mundo que vai acredita, cara. A mística do Avaí faz coisa. Fácil não tá, é difícil. A gente também não adianta criar um clima de não, vai passar de qualquer jeito, não vai ser fácil. Isso a gente também tem que conscientizar o torcedor para não chegar lá, o Avaí errar 3 passes e já mandar todo mundo para aquele lugar. Não vai ser fácil, vai ser difícil. E por isso que a gente precisa tanto que a torcida chegue junto. Sem ir para a ressacada e ficar de murmuração, né? Já diria o seu Wilson. O seu Wilson tá participando aqui, ó. Ele mandou aqui: time que ganha do Figueirense do Criciúma tem o meu respeito. Parabéns, Barra. É verdade. Ter seu respeito, seu Wilson. É para poucos, hein, Barra? Aproveita. A galera tá falando aqui bem do Barra também. Uma possível final, Avaí Barra, mas calma, galera. Primeiro Avaí tem que passar do Brusque. Primeiro jogo. E o Diego que a gente falando aqui, ó, eu vou sair de Birama amanhã cedo já, vou apoiar o Avaí e quero carregar o Barroca no colo com o troféu do estadual. É isso aí, Canhete, é isso aí. É, o Canhete carrega o Barroca e eu carrego o Júlio. Aí, ó. Essa eu quero ver. Bater uma foto e fazer uma figurinha. Pô, isso daí ia ser impagável. O Vinícius Albuquerque também participando, falando que também era difícil para virar 3-2 contra o Santos. De Neymar, com 3 gols do Caio, já vimos cada coisa na ressacada. É isso, a mística da ressacada é diferente. O Arthur Silveira lembrando também que tá mais fácil vender sábado que estava para subir em 2014. Pô, aquilo ali foi. Aquele ali foi o Avaí faz coisa. Porque, porra, ali, meu Deus, cara. Time que estava brigando para acesso, perdeu para rebaixado. Foi tudo uma conjunção de fatores absurdas
prova e conseguir aquele acesso. E o Gustavo Schmitz também ali do Imbebáveis, um abraço para ele participando aqui, falando vai precisar de ajuda para carregar o Barroca. É verdade. E, pô, vamos deixar então o nosso palpite aí para esse jogo, Felipe Leite. Cara, eu vou de 2-0 Avaí e o Avaí passa nos pênaltis. E quem vai fazer o pênalti decisivo? Vai ser gol do jogador do Avaí ou vai ser uma defesa do Igor Bom? Não, vai até o Igor Bom e ele vai cobrar a cavadinha a última. Vai se classificar. Cavada do Igor Bom, frio. Recurso. Recurso. Não displicência. E aí, Costeiro, evolução? Como o time do Avaí é um time em evolução e aprendendo com seus erros, vai ser 3-0 Avaí. Não vai ter pênaltis. 2 gols do Poveda de novo. E 1 gol do Garcês, que não está em boa fase. Yeah. E aí, Gregor? Palpite para sábado? Eu vou mesmo placar de Joinville, 4-0. Caramba, confiante. Eu vou num placar mais tranquilo ali que nem o Felipe. Eu acho que o Avaí vence por 2 gols de diferença, mas eu vou botar 3-1, porque a nossa defesa eu não consigo confiar. Que não vai levar um gol. E o Avaí passa nos pênaltis com defesa do Igor Bom aí para voltar, né? Continuar a boa fase que ele vinha apresentando no ano passado. E a galera também deixou palpite aqui. O Canhete botou 4-1, 4 do Thales Olex. Rodrigo botou 3-0. O José Arsênio vai 2-0. O Leonardo Barbosa 5-0. Gustavo Schmitz 3-0, 3 do Gava. A galera também já começa a avacalhar, né? Biel e Hipólito falando 6-0, 3 do Pedrinho. Pô. Galera também gosta de brincar um pouco aqui nos palpites. E o Rodrigo Leite falando, vamos ganhar nos pênaltis e vai ser a noite do São Igor. O Marcelo Delfino perguntando o que houve com o Jean Lucas. O Jean Lucas está com problemas pessoais, né? Então... Sim, problema familiar, não divulgaram. Também deve ser algo grave também, que não... É, o Avaí acho que nem tem que divulgar, né, o que está. Só isso aí já está bom. Deixa o Jean Lucas resolver o problema dele aí. No que a nação havaiana puder ajudá-lo, com certeza vai ajudar, mas não sei o que está ao nosso alcance aí de fazer para ele poder voltar a jogar, né? E voltar à boa forma do futebol, poder exercer a profissão dele e fazer o que ele gosta de fazer. Espero que ele se recupere logo desse problema aí que ele está tendo. Que fique tudo bem aí com ele. Bom, acho que vamos chegando aí na finaleira, quase 2 horas de programa. Felipe Leite, então vou passar para ti aí, deixar a tua despedida aí da nação havaiana. Não, quase não, já é 12:09. É, 12:09, 12:10. Estamos bem. Invadindo o madrugadão aqui. E a audiência lá no teto. Obrigado, galera. Obrigadão mesmo. Não, primeiro eu agradecer a galera aí, baita audiência para o segundo programa da semana, né? Muito bom. Quem não deixou o like, ainda dá tempo de deixar o like. Agradecer o Rodrigo ali, que virou um membro. Galera que mandou o superchat. Quem ainda não virou membro, vire, que a gente está sempre fazendo coisa para os membros, sorteando caneca, pode dar nota. Tem um grupo exclusivo, a gente faz vários sorteios de costela, já sorteou camisa, enfim. A gente está sempre dando aí presentes para os nossos membros, né? Queria dar até mais, mas infelizmente o caixa não dá, porque a gente tem uma galera aí que virou membro, então. Mas se mais gente virar, dá para a gente sortear mais coisas, né? Vai ter mais dinheiro em caixa. Então, agradecer aí. Então, meu recado final é, galera, vamos para a ressacada, vamos apoiar o Avaí, todo mundo torcendo junto aí, os jogadores comprando o espírito, né? Pelo que o Marquinhos está falando, aí a galera está pegando o espírito. Vamos esquecer o jogo que aconteceu ali ontem, né, em Joinville. Vamos com outro espírito para a ressacada e tentar reverter. É difícil. Podemos não gostar do técnico, não gostar do jogador XY, mas eles estão ali representando o Avaí e a gente sempre torce para que eles acertem, que dê tudo certo. Bora para cima, bora reverter esse 2-0 e para a final.
Boa noite aí, pessoal. Felipe da Costeira, o homem em evolução. Galera, boa noite. Obrigado mais uma vez pela audiência, pela paciência. O que a gente falou no começo da live aqui é verdade. Vocês têm direito à segurança pública de qualidade. Então, cobrem dos governantes e de quem é responsável por cuidar de vocês dentro de um estádio de futebol, principalmente. Cobrem inteligência, cobrem segurança, cobrem agilidade, cobrem isso dessas pessoas, porque a gente paga eles para isso. Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, Ressacada lotada no próximo sábado. É inaceitável menos de 15 mil pessoas para uma partida que é tão importante para o futuro do Avaí. A gente precisa se classificar. É um jogo muito difícil, mas principalmente com o apoio da torcida a gente consegue chegar no resultado que a gente precisa. É o Brusque, galera. O Brusque é um time em ascensão, mas não é maior do que o Avaí. O Avaí é maior, mas para se tornar grande precisa do torcedor havaiano junto, do lado, gritando, apoiando, fazendo a diferença no estádio. Então não adianta reclamar do time, não adianta dizer que o time é fraco, que o Barroca é isso, que o Barroca é aquilo, mas no fim das contas ser um leão na internet e um gatinho na hora que tem que ir para a Ressacada. Então vamos todo mundo para o estádio, vamos fazer a coisa acontecer de forma diferente para que a gente consiga levar e empurrar esse time à final do Campeonato Brasileiro, à final do Campeonato Catarinense e a vaga na Copa do Brasil. Beleza? Boa noite, obrigado pela audiência e pela paciência. Isso aí, Gregor. Primeiro te agradecer aí pela participação, mais uma no Isto é Avaí. E tua despedida aí para a nação havaiana. Eu que agradeço mais uma vez a presença aqui no programa. É sempre um prazer, uma satisfação estar falando com toda a nação havaiana, né? Eu acho que esse é o espírito que o Felipe Leite e o Felipe da Costeira falaram. Eu acho que a gente vem batalhando nesse campeonato catarinense contra tudo e contra todos, né? Eu acho que esse é o espírito do Avaí. A gente vê que os times se redobram para jogar contra o Avaí, não tem erros, todos os times jogam certinho, justamente porque é o Avaí. Querendo ou não, nós somos o maior time do estado de Santa Catarina, a maior torcida do estado de Santa Catarina, e nós somos espelho para todos os times de Santa Catarina. Então vamos mostrar para os times de Santa Catarina que o Avaí é o maior clube de Santa Catarina e que a gente tem a capacidade, sim, de vencer a torcida junto com os jogadores, jogando junto com o time, aquela energia da Ressacada. Lembrando, ajude quem puder doar na recepção, ajude. Lembrando que provavelmente vai ser às 18h30 da tarde, então vai ser aquele horário que já tá escurecendo. Não, pelo que eu estou sabendo, já não vai ser usado tanta fumaça, né? O pessoal vai priorizar mais, tentar fazer aquela rua de fogo que a gente fazia antigamente, né, com vários sinalizadores, para ficar um show, uma recepção mais voltada para a iluminação, né, e com certeza com a bateria, com todo mundo ali recepcionando os jogadores e cantando dentro do estádio os 90 minutos, porque para o Avaí nada é impossível, como teve o torcedor que falou ali, né? Em 2014 era muito mais difícil e a gente subiu. E agora em 2024 é difícil, mas não é impossível. Fazer 3 gols no Brusque, não desmerecendo o Brusque, é uma equipe qualificada, mas favorecendo a nossa equipe, que tem muita qualidade também técnica nos jogadores, que essa qualidade técnica se reverta no coletivo e que sábado a gente saia com a vitória e com a classificação para a final. Valeu, pessoal. Conto com a presença de todos na Ressacada e vamos em frente. Como o Marquinho falou, quem não está confiante, quem não acredita, que não vá, né? Porque sábado é rumo à vitória e rumo à classificação. Valeu, nação havaiana. Um grande abraço também a toda a nação da Mancha Azul. Valeu, rapaziada. Um abraço. Isso aí, galera. Obrigado a todo mundo que acompanhou a gente mais esse programa. 2h15 aí até agora. Na quinta-feira, audiência, mais de 150 pessoas participando aqui com a gente. Obrigado mesmo. E só reiterar a palavra aqui da galera, do Gregor, do Costeiro e do,
do Felipe. Sábado, dia de ressacada, bora lá, chega cedo, vai na recepção, canta, apoia o Avaí, para a gente conseguir chegar nessa final desse campeonato catarinense e conseguir essa classificação para a Copa do Brasil. Beleza, pessoal? Então, brigadão aí a todos que se tornaram membros, né? O Rodrigo Leite aí, que virou membro do nosso canal, muito obrigado. Você que não se tornou membro ainda, tem um botão aí embaixo, seja membro, R$4,99, dá uma força grande. E quem dá uma força grande também para o Isto é Avaí é a Ótica Maria, com o melhor preço todos os dias, na Avenida Delamar José da Silva, número 100, no Cobrasol, ou no telefone 3047-4767. A Caut Visual, transformando a sua ideia em vídeo. Casa de Carnes Marrone, a melhor casa de carnes da Grande Florianópolis. Top Cell, acessórios para celular e presentes personalizados. Casa dos Parabrisas, vidros para automóveis, caminhões e ônibus com mão de obra especializada. Televendas 3240-1600. Nessa você pode confiar. Frango e Fritas, crocante sem igual. Restaurantes no Cobrasol e Santa Mônica. Cantina Zabote, quantidade com qualidade. E o Ninter, a melhor instituição de ensino à distância. Fechou, pessoal. Boa noite para todo mundo. Uma ótima sexta-feira e sábado. Todos os caminhos levam a ressacada. Nos vemos lá, apoiando o Avaí rumo a uma classificação. Valeu, boa noite, até a próxima. O Isto é Avaí de hoje é um oferecimento de Ótica Maria, com o melhor preço todos os dias. A Caut Visual, transformando sua ideia em vídeo. Casa de Carnes Marrone, a melhor casa de carnes da Grande Florianópolis. Unidades em Barreiros e Areias. Top Cell, acessórios para celular, presentes colecionáveis e canecas personalizadas. Casa dos Parabrisas, vidros para automóveis, caminhões e ônibus com mão de obra especializada. Televendas 3240-1600. Nessa você pode confiar. Frango e Fritas, crocante sem igual. Restaurantes no Cobrasol e Santa Mônica. Cantina Zabote, quantidade com qualidade. Uninter, a melhor instituição de ensino à distância.